pessoal, começa agora mais uma Nitro Session, as suas sessões online em vídeo do Tio Nitro, junto com os melhores jogadores de RPG do Brasil, quiçá do mundo. Yeah! Doido demais! Então hoje nós estamos aqui com o Lucas Oliver, do Clube do XP. Hoje é festa no Clube do XP. Vai todo dia RPG! Vai ter aí RPG. Ah, eu esqueci a música que eu fiz, pô. Como é que é? É, hoje é tá dia gravado. Do Clube do XP. Pode aparecer. Vai rolar RPG. Hoje é jogo no Clube do XP. Tem birita até o amanhecer. Alô? Eu vou fazer um mix, viu? Tô prometendo. Vamos jogar no Memera. E tá, e depois cadê os jogos narrativista? Hoje é festa no Clube do XP, só tem gamista, lá lá lá. Tô enchendo o saco da galera, já é chegada minha, porque eu batizei, então eu tenho o direito de fazer o que eu quiser. Eu batizei Clube do XP. Verdade, tá? Verdade. Doido demais, vai ser o maior clube de RPG do mundo daqui a uns 3 meses, né? Tem que fazer. Eu não tenho coragem, né, Lucas? Mas você é mais jovem, você é geração Z, você não é nem millennial, você é geração Z, né? O Guilherme é geração digital, eu acho que não tem antes do Z, eu não sei. E vocês têm que usar a linguagem dos blogueiros, dos vlogueiros contemporâneos. Eu não tenho coragem, porque eu sou muito velho, mas vocês têm que fazer assim. E aí, galerinha doida demais, vamos jogar RPG, galera! Hoje nós vamos jogar RPG numa banheira cheia de espaguete! Todo mundo jogar RPG no espaguete! Eu vou botar 2 D20 no nariz, assim! Eu vou engolir os D20 pelo nariz! Aí, vão ganhar 1 milhão de seguidores, cara, vai ter muito, cara, vai ter muita gente. Em poucos minutos. Vai sair. E depois você caça umas tretas, né? Diz que no YouTube o negócio é caçar treta. Você caça treta que seu site vai pra cima. Vai pra cima. Doido demais. Então nós estamos aqui com o Lucas Oliver, com o Guilherme Sasaki e com a Erika de Padua. Yes. E nós vamos aqui para o episódio 3, né? Eu não chamo... Agora que nós vamos entrar full... total no 2D6 World. A gente ainda é um hack de Dungeon World, porque nós estamos usando os arquétipos do Dungeon World e alguns movimentos do Dungeon World e as coisinhas lá do Dungeon World, mas hoje eu expandi mais o hack do 2D6 World e agora é mais 2D6 World que Dungeon World. Então, quem tá assistindo, tá? Pra já fica sabendo, né? E é isso aí. Era da Desolação. Yes. Então nós estamos jogando no cenário Legião, do Tio Nitro. O Tio Nitro e o Antônio Pop, que fizeram. Mr. Pop, que eu também dei, eu que batizei ele de Mr. Pop. Então aqui... Isso aí é lindo. Olha só que massa que isso aqui ficou. Isso aqui ficou. Caraca, doido, tá muito bom. Doido demais. Eu vou ter que... Enorme. De botar ali atrás. Isso, é grande pra caramba. Esse aqui é um playmat lá do Legião, que tem lá no site da Redbox e da Buró Brasil, na loja da Buró Brasil, já está à venda, né? Então vocês podem ir lá, isso aqui você coloca na sua mesa de jogo, vocês podem jogar em cima, pode mostrar o mapa pro pessoal, ele é lavável, inclusive, ele é todo de neoprene, chique demais. Embaixo tem as bandeiras, tem as bandeiras das flâmulas, né? Flâmulas dos reinos mais importantes, né, de Rhiannon, e para lembrar vocês, fazer o Marchand, yes, a caixa do Legião já está à venda também lá no site, né, aí. Comprem, ajuda o Tio Nitro, isso aí, e o Antônio, inclusive o Antônio me falou que... O pessoal tá comprando bastante, tá saindo muito, tô feliz da vida. Então, continuem a prestigiar aqui o Legião. Ele vem com um livro lá dentro e com
monte de coisinhas, tem truco do Corsário, tem o mapa de Andrulier e tem um mapa enorme do reino, do continente de Rhiannon e do continente de Uldanon, para você jogar as suas aventuras. Nós estamos jogando o Deserto dos Canos, que fica mais ou menos... Yes, agora eu tenho um mapão gigante. Então... Ui. O episódio de hoje vai ser exatamente aqui, ó, nessa região aqui, ó. Essa região aqui é o Deserto dos Crânios. Eles estão mais ou menos aqui, assim, que é o Kadesh, fica mais ou menos aqui. Então é nessa região, doido demais. Uma área, uma região de um deserto seco, um deserto gelado, mas que tem também verões muito fortes, que eu baseei no deserto de Gobi, quando eu estava escrevendo o livro. Pesquisei a beça sobre o deserto de Gobi, então vocês olham aí na internet, se vocês quiserem conhecer o Deserto dos Crânios, dá uma olhada como é que é o deserto de Gobi, é um deserto seco, mas que tem verões extremamente quentes e as noites muito frias. E fazer um marchan aqui, porque eu sei que o Lucas gosta, eu estou lendo Arquivos Paranormais do grande Jorge Valpassos. Eu tô fazendo o marchan dele, ó, o Lucas acho que tem também. Tem lá. Olha, yes. só tem até dois exemplares. Tô aceitando de presente, hein? Eu tinha um, eu vou doar um. Eu tinha um, aí o Jorge fez o financiamento, eu peguei outro, agora tem um autografado. Ah, é legal demais. Então, Arquivos Paranormais, aqui é a dica. O 2D6 World deve muito aos Arquivos Paranormais, porque eu coloquei na Apocalipse Engine, que é a base do 2D6 World, as minúcias desenvolvidas pelo Jorge Valpasso, pelo Rafão, e eu acho que foram os dois que no The Loyal, aqui ele expande mais as minúcias, e eu, endoido o cabeção em cima das minúcias, expandi mais ainda as minúcias, espero que o Jorge Valpasso me perdoe, mas agora tudo é minúcia no 2D6 World. Hoje vocês vão ver algumas coisas dessas regras novas desenvolvidas, né? Então é isso aí. Aulas de inglês por Skype, focadas em conversação para todos os níveis, bem customizadas para o que o aluno quer, então tem aula de RPG também por Skype, né? E é como vocês podem entrar em contato comigo, professor Newton, ou com a professora Érica, né? Eu também faço serviço de leituras críticas para escritores e escritores de RPG e escritores normais mesmo. A gente tem vários vídeos aqui no canal Newton Nitro sobre dicas para escritores. No caso do Melhore Seu Inglês, que é o nosso cursinho de inglês, né? Vocês podem acompanhar a gente lá no Instagram, no Facebook, a gente tem blog, a gente tem um blog muito antigo na internet, você pode procurar tem a gente. Twitter, tem no Twitter também. Tem o podcast. Agora tem podcast e tem... Tem um grupo no WhatsApp. Isso, tem um grupo no WhatsApp e agora vai ter um grupo no Telegram, um mega monster grupo, eu vou juntar todo mundo lá no Telegram do Melhore Seu Inglês para você. E é grupo gratuito, hein, galera? Para você treinar inglês. No nosso site, no nosso canal no Instagram, todos os dias tem dicas, exercícios de inglês, pequenos vídeos para você desenvolver e aprender o seu inglês, né? A galera aí do RPG, inglês é vital pra gente, vital, né? Ah, Marchand do Clube do XP. Lucas, como é que tá o Clube do XP? O Clube do XP está em franca expansão. Nós estamos aí agora duplicando, triplicando, e ano que vem nós vamos quadruplicar a quantidade de hosts para a gente ter pelo menos tranquilamente duas lives por semana. Porra. Voltar ao ritmo antigo. Duas ou três, ainda estou esquematizando aí. Doido demais. Mas duas pelo menos com certeza, para a gente ter XP e... Muito XP para a galera. E o Guilherme faz parte, né, Guilherme? Você faz parte do grupo XP? Isso aí. Quando dá, né? Quando dá tempo, a gente participa lá. Beleza, massa. Nessa vida corrida aí. Isso aí. Então, sobre o jogo de hoje, né? É um jogo de fantasia sombria. Sombria, então tem muita morte, muita destruição, muita coisa assim. Mas é uma fantasia sombria para você assistir no cinema, como se fosse um Senhor dos Anéis, assim, até o nível de Diablo. Então, coisas muito extremas a gente não tem, né? Esse é o nosso limite aqui do nosso jogo, né? Existe a mecânica do 2D6 World para manter a segurança, que é pedir uma pausa, se caso alguém se sinta confortável, principalmente eu, o mestre. Essa mecânica é mais pro mestre, porque às vezes o jogador pira o cabeção lá, o mestre fala assim, dá uma pausa aí, calma. E é só pedir uma pausa, é só você fazer assim com a mão, essa é a mecânica. Você faz assim com a mão, pede uma pausa,
E aí a gente vê qual que é o problema e tal, muda o que for mudar, conversa o que for conversar. E esse gesto assim, que é o corte de cena, ou fecha a cena, você pode falar, então corta a cena aqui, aí eu corto a cena aqui, porque às vezes você quer tocar num tema muito extremo, um tema muito difícil e tal, você não precisa descrever, você simplesmente fala, ó, aí aconteceu isso, corta a cena e vai pra próxima. Como 2D6 World é um jogo narrativista, hardcore, heavy metal, uber narrativista, que não tem gamismo, não tem esmunazionismo, porcaria nenhuma, o nosso objetivo é criar uma ficção, uma história. Então, muitas vezes vocês vão ver eu, porque o pessoal mandou mensagem e perguntou. Muitas vezes vocês vão ver eu fechando uma cena, ou então um jogador chega no lugar mais rápido do que devia, não sei o quê, porque aqui o que importa são as cenas. A gente vai moldar uma cena, depois muda para outra cena, depois muda para outra cena, faz uma cena de transição, porque o nosso objetivo aqui é criar história. Por isso que no nosso jogo a morte é uma escolha, é o jogador que escolhe, né, se ele vai morrer ou não, porque o que importa é a história. Se é o momento da história que vai ficar doido demais ele morrer, ele acha que bom, aí ele morre. Se não, a gente vai tocando a história e vê o que acontece, porque quem manda aqui é a história, né? Regras do 2D6 World Hack, não é nem mais regra traseira, né? A gente tem relacionamentos que variam de -3 até +3, tá? Toda vez, você ganha XP quando você cria um relacionamento e você ganha XP quando você muda o relacionamento. Isso é para estimular os jogadores a brigar com os outros, brigar com o personagem, para ter dinâmica, tá? Então, subiu, desceu, marca XP. Para subir de nível no 2D6 World, você precisa de 10 XP. Nossa, Junito, isso é coisa pra caramba pro PTBA. É, coisa pra caramba mesmo. Por quê? Aqui eu vou ficar dando XP para tudo que contribui com a história. Então tem as várias regrinhas, eu não vou precisar falar, mas tudo que contribui. Então a Erika inventa uma coisa nova, o Lucas traz mais uma historinha, o Guilherme bota o personagem dele, cria complicação, chega na taverna e dá um chutão na bunda do Conan e tal, ganha XP. Deu um chutão na bunda do Conan, ganha XP, porque, cara, vai dar muita zona esse trem. Isso é bom pra história, quanto mais complicação, mais encrenca, é melhor. E aí o jogador ganha XP. Então eu queria que o mestre tivesse essa liberdade de ir moldando o jogo do jeito que ele quiser. Pra isso tem que ser um monte de XP. Não pode ser só aqueles 6, 5 clássicos da Bíblia, né? Do Apocalipse World. Né? Mas, e não pode ser também alguma coisa que fica variando demais. Então é 10 XP, porque com o tempo o próprio mestre já ele cria o estilo dele de dar XP. Né? Isso é uma coisa que eu tô fazendo 2D6 World, deixando bem flexível, porque a gente mexe com história, então tem que ser light, tem que ser leve. E a gente é brasileiro, a gente não é gringo travadão. A gente é brasileiro, a gente samba, né? E eles não sabem sambar. Então tem cenas, a narrativa é feita por cenas, nível de dificuldade, nível de efeito, essa é a diferença pro Dungeon World. Antes era posição de risco, passei para nível de dificuldade, que é um termo melhor, e é muito simples. Nível de dificuldade, fácil, difícil, muito difícil ou impossível. O nível de dificuldade afeta o risco, né? Todo movimento dos BTAs do Dungeon World tem lá aqueles 6zinhos que todo mundo esquece. A gravidade dos 6 depende da dificuldade do nível de dificuldade. Isso é 2D6 World. Nunca vi isso em lugar nenhum, mas tudo bem. Isso do 2D6 a gente deixa bem claro. Então, quanto mais difícil for o movimento, mais horrível vai ser o nível 6. O 6 para baixo, né? Quando rola 6, que é uma falha, e aí vai piorar. E o nível de efeito é nulo, limitado, padrão. Padrão, quando eu falo efeito padrão, é o que o jogador quer. E sensacional é quando o efeito é acima do que o jogador quer. E é muito importante isso, porque a gente tem aqui a mecânica do estresse, que é você força além do seu físico, sua fadiga, sua cabeça, sua mente, além do seu limite. Aí você pode alterar o nível de dificuldade, ou você pode alterar o nível de efeito, ou você pode ganhar mais um adiante na sua rolagem. Então essa é, eu acho que é a principal, né? É isso, como ganha experiência, a gente ganha alterando isso. Eles têm um negócio chamado natureza. Então você seguindo a sua natureza para criar confusão, complicações, criar problemas, ele gera
é, você ganha XP com isso. E, uma mudança nessa semana, a gente está desenvolvendo o sistema, uma mudança nessa semana é que o trauma, eu mudei um pouco o trauma. Vocês podem gastar estresse até chegar no final, tá? Chegou no final, seu personagem fica totalmente esgotado, tanto psicológico, aí depende da ficção. Pode ser fadiga pura mesmo, ou pode ser esgotamento psíquico. Então, seu personagem fica totalmente esgotado e, por exemplo, se ele estiver lutando, ele vai estar com penalidade, vai ter uma penalidade menos um em tudo, porque ele já foi além dos limites dele. Aí, como o jogador vai interpretar isso, depende da ficção, depende do jogador e tudo. Só que o trauma não tem a ver. Na hora que cai todo o estresse, porque isso é no Blades in the Dark, cai todo o estresse e ganha trauma. Eu fiquei pensando bem assim e tal, pro 2D6 World, que é mais customizável, eu achei melhor guardar o trauma para quando tem dano psíquico. Então aqui a gente tem dano psíquico. Que nem no Call of Cthulhu perde de sanidade, aqui perde trauma, perde perdão. Aqui você marca pontos de estresse. Então, dê um beijão na boca do Cthulhu, marca 5 pontos de estresse. Aí você ganha um trauma. Porque a ficção te manda ter um trauma. Então, a ficção é que vai dar o trauma. E aí é a mesma coisa. Com trauma, você fica doidão da cabeça, você pode fazer terapia, sei lá, das quantas, você pode ficar com alucinações e tudo e tal. E com 4 traumas aí, o seu personagem vai ter que ir pro... Com 4 traumas também a gente dá um jeito de continuar a história com 4 traumas, né? Vira um psicopata, sei lá, alguma coisa assim. Então é isso. Como recuperar... Exatamente. Ganha XP revelando um segredo do passado, ganha XP brigando com outro protagonista ou coadjuvante, fazendo as pazes você ganha XP também, né? E é isso aí. Então, massa. Então, agora vamos ver o que aconteceu, vamos fazer um recap do que aconteceu na nossa sessão passada, né? Só pra gente ativar as coisas em nossas cabeças, né? Então, na sessão anterior, a Yuka, a druida Kaktar Yuka, o meio ladrão Farir e o ranjo do deserto Arabi e a caçadora do deserto Dalila, né? Então anotem aí na relacionamento, vocês têm a Dalila também, né? E esse recap que eu tô fazendo antes de todas as sessões, que é porque, como o nosso jogo é narrativista pra caramba, vocês têm que... tudo isso que eu tô falando são minúcias, são coisas, são unidades de ficção que vocês podem utilizar no jogo. Vocês podem... Agora, por exemplo, vocês lembram que tem a Dalila também, então vocês podem usar a Dalila, né? Tudo isso é as ferramentas pra gente construir a nossa história, né? Que é a minúcia. Então, com a Caçadora do Deserto, vocês partiram para cumprir uma missão que conseguiram no Sindicato da Lua Vermelha de Al-Kadesh. O sindicato é o sindicato dos mercenários, né? Onde os mercenários vão lá e pegam as suas missões. Tem disputa, tem leilão. Quem quer ir na dungeon tal e tal? Tem esses esquemas todos. Porque Legião, como disse um e-mail que me mandou, que eu gostei a beça, é um cenário de fantasia cyberpunk sem o cyber. Se bem que tem, né? Tem os modificados, que é os caras que plantam um pedaço de monstro neles, mas não é cyber, né? Mas é o climão é cyberpunk. Eles foram caçar pterodáguers, gigantescos répteis alados, por causa do grande valor da glândula, né? Isso. Ao caçá-lo, é isso mesmo. Eles seguiram para o Vale das Areias Vermelhas, onde encontraram Pterodárgar. Ao caçá-lo, Arabi foi pego pelo Pterodárgar e levado para o seu ninho. Né? Eu estou com o diário de sessão errado aqui. God damn it. Calma aqui. Eu peguei o rascunho, tá cheio de erro. Ok. Agora sim. E aí o Arabi foi levado lá pra cima, um espigão de 40 metros de altura. A Dalila disse que era muito difícil de salvá-lo, mas ela tinha um apito, ela atrai o bicho. E aí vocês entram, luta contra o bicho e tudo. Pterodarga Farir, ele luta, isso. O Farir, ele luta, ele... sobe em cima do Pterodarga, né? Vai em cima lá
entra lá no ninho, eles brigam a beça junto com o nosso amigo o Farir e o Arabi, né? Ficam lá no ninho e tudo. Eu não tava querendo ler, mas eu acho melhor ler, porque eu tô velho já. Enquanto isso, o Yuka... ok, então o Pterodarga pega o Arabi e joga no ninho. Enquanto isso, Yuka se concentra no Pterodarga e usa um dos seus poderes de druidas do deserto. Yuka se transforma num belo Pterodarga macho alfa e sai voando, atraindo o Pterodarga fêmea para longe. Yuka vai para longe e do ninho, né, atraindo o Pterodarga fêmea, e envia o seu besouro gigante, o Mangangá, para resgatar os dois que estão presos. A Pterogarga fêmea segue Yuka e solta as glândulas perfumadas, né, que o Farir estava atrás, que elas valem muita grana, dá para fazer uma droga, né, a ceifadora, né, que é uma droga muito poderosa, que o Farir tem as manhas lá dos traficantes, lá do submundo do crime de Al-Kadesh. E a Pterogarga solta as glândulas perfumadas pelo deserto. Farir, que tá lá em cima, que depois ele sobe, ele entra lá em cima do ninho, bate nos filhotes, que gritam e fazem a Pterodarga retornar. E o Farir lança o monstro e sobe sobre ele. A Yuka passa e salva o Arabi, o meio-elfo, né, que salta em suas costas. Depois de conseguir escapar, eles pegam as glândulas dos Pterodargas e são curados com o extrato de mandra dado pela caçadora Dalila. De repente, eles veem uma tempestade do deserto avançando sobre o oásis das flores vivas, que é o oásis dos Taganzes. A tempestade de areia tem um monstro humanoide em seu topo, com enormes asas morcegoides, e que parece ser a causa da tempestade. A tempestade se move e some no horizonte, mas eles veem fumaças saindo do oásis das flores vivas. Ele segue até lá nas costas de Yuka, ainda como um Pterodarga. Ao chegar, agora a gente tem o movimento da Yuka, tá tudo bonitinho, você viu, Yuka? Dá uma olhada no seu movimento lá, de você se transformar. Dependendo do tipo, você tem seis... Nossa! Você tem... Ah, eu vou ter que ir aí, né? Do I have to go there? Tá bom, essência né? Estudada? Ah? Essência estudada? Não, é o transformar em animal. Metamorfose. Aí você gasta um ponto de magia para se transformar num animal tamanho médio, dois pontos de magia num animal muito grande, né? E aí você rola para ver como é que foi a transformação. Se você tirar 10, você transforma numa boa e tal. É. E todos os dias você entra em contato com o grande cactus, né? O grande cactus que é o seu deus, né? Você entra em contato com o grande cactus, com o espírito do grande cactus do deserto, e aí ele te restaura toda a sua magia primordial. O que você tem é o que se chama de magia primordial, uma energia prateada. Então tudo que você quiser fazer com essa magia, você faz com magia prateada. E você tem um movimento que eu não botei aí, mas é fácil de lembrar. É abrir a mente para o cactus sagrado. Todos os meus jogos têm os mesmos movimentos do Apocalipse World, porque eu sou da igreja. Então, você tem abrir a mente, você pode abrir a mente para o Cacto Sagrado, se o Cacto Sagrado vai te mandar uma visão ou algo horrível, né? Se tirar 6 é algo horrível, se tirar 7 e 9 é alguma coisa muito doida, muito confusa, e se tirar 10 é uma visão, assim, de algo que vai acontecer ou que vai te dar alguma informação que você não conseguiria de outra maneira. Então, você tem agora esse movimento, abrir a mente para o Cactus, para o Grande Cactus, né? É, beleza. E ao chegar no oásis das flores vidras, vocês dão de cara com uma cena horrenda de um massacre generalizado. Criaturas bestiais humanoides que misturam traços de suas raças originais com traços de lobo ou de morcego pelos garras de presas enormes. Esses vorazes estão devorando cadáveres e atacando os Tagans e sobreviventes. Yuka, Farir, Arabi e Dalila entram no oásis e veem que as mulheres e as crianças dos oásis estão sendo defendidas por um grupo de guerreiras onças, né? Que são as guerreiras Tagans, que elas têm uma escarificação de uma onça na testa. Elas estão lá no mapa da família também, quando sair, depois vocês dão uma olhada. E elas estão cercadas por vorazes. Eles caem na pancadaria e conseguem derrotar os vorazes, mas Arabi é ferido pelas garras de um deles e fica amaldiçoado pela maldição de Gangaran.
e irá se transformar em um voraz na próxima vez que Selune, uma das duas luas de Kador, ficar cheia no céu. E aí eu vou fazer um retconzinho assim no, na agarrada que você tomou, porque eu estou interligando essa aventura com as outras duas que eu estou mestrando. E eu quero fazer uma sessão com todo mundo. Não sei o que nós vamos fazer, mas vai ser doido demais. Vai ser doido demais. Eu quero ver todos os personagens juntos assim. Aí eu boto um monstrão pra vocês matar, alguma coisa assim. Mas eu quero ver o que rola. Rolar uma sessão assim com umas 9 pessoas, 10 pessoas. Assim. Vai ser doido. E aí, então, você nota que na garra, no corte que você tomou, que aonde que foi o corte? Eu não Não, não tinha, eu acho que não tinha descrição não, mas na costela esquerda. Costela esquerda, então foi na costela esquerda. Vamos lá. Não, precisa anotar lá não. Então foi na costela esquerda. Anota aí só pra você administrar, né? Então foi na costela esquerda e aí onde tem o corte, né? Tem sangra, mas junto com sangre. Junto com o sangue, vem o sangue, um líquido escuro, parecendo um óleo. Parecendo óleo que invadiu as praias brasileiras, principalmente do Nordeste. Então, aquele óleozinho assim, e esse óleo, ele tem ele brilha assim com uma energia púrpura. Você sentiu, caiu umas 3 ou 4 gotas assim, depois elas sumiram, né? Yes. Uma questão, na sessão passada faltavam 4 dias para a lua cheia. Vai permanecer? Isso, exatamente. Então, de volta lá no diário de campanha, vocês vão lá no topo. Lá no topo do diário de campanha, que eu uso, pra galera que tá aí só escutando, eu uso o Google Docs para fazer anotações durante o jogo, porque como é RPG narrativista, é muita coisa que acontece. Então, pra gente ficar... E os jogadores criam coisa pra caramba. Então, eu tenho que ir anotando, senão a gente esquece. Né? Principalmente quando tá velho, né? E aí, como é que é mesmo? Aí, eu já esqueci. 4 dias pra lua cheia. Isso. Então, isso aqui a gente vai chamar isso de relógio. Reloginho. Relógio do... Farir da transformação do Farir. Não, Arabi. Do Arabi. Do Arabi. Sai fora, louco. Transformação do Arabi. Beleza. Então, aqui no nosso relógio, no primeiro aqui é Lua 1, dia 1, né? Poucos efeitos. Tá travando. Tudo bem. Vamos lá. 2. Dia 2. Mais efeitos. Dia 3. A parte feroz. A parte voraz pode surgir. E dia 4. Luta de força de vontade para ver se vira voraz. Beleza? Beleza. Então a gente tá no dia 1. Eu vou marcar o dia 1 aqui, que é esse dia de poucos efeitos. Então você tá sentindo só uma ardência, né? Como é que ela chama? A druida... A druida Panga, exatamente. Ela disse isso, que ela pelo que ela viu e pelo que ela viu em outras pessoas, em outros taganzes, né, que foram feridos. Antes só eram taganzes rastreadores, né? E ela recebeu, eles falaram que ela conta para vocês que eles que alguns taganzes rastreadores chegaram dizendo que eles foram emboscados por criaturas, por vorazes, né? Por vorazes.
E eles foram emboscados por vorazes, eles chegaram com os ferimentos e 4 dias depois eles se transformaram. E aí os Taganzes tiveram que executá-los completamente por causa da maldição. Então por isso é que ela sabe, aí ela justifica para vocês por que ela sabe que isso acontece, né? Só que eles não imaginavam que era uma legião sombria, né? Para quem não conhece Legião Sombria, toda legião de monstro que sai rondando no mundo de Legião. Você tem legiões de monstros, legiões de mercenárias, legiões sagradas, que são das igrejas ou de cultos, e as legiões, as legiões oficiais, né? As legiões dos reinos. Ótimo, então vamos lá. Aí, isso. Eles caem na pancadaria e conseguem derrotar os vorazes, mas Arabi é ferido por um deles e fica amaldiçoado com a maldição de Gangarã. Irá se transformar em um voraz na próxima vez que Selune, uma das duas luas de Kadur, ficar cheia no céu. Selune é uma lua que esverdeada e Tiranas é uma lua vermelha, né? A Selune foi uma lua criada pela deusa. A Tiranas é a lua original do planeta. Ela é vermelha por causa da energia dos demônios, né? Dos demônios dos seis infernos. São 3 planos espirituais. São 4 planos espirituais, né? Então isso é lore de quebra, assim. E depois de lutar, eles conversam com Panga, que é uma druida do deserto, uma senhora e conselheira do Oásis das Flores Vivas. E a Yuka já conhecia a Panga do festival dos druidas, né? Daquele encontro dos druidas do deserto, onde ela foi ordenada. Uhum. E a Panga diz que Arabi precisa se curar da maldição de Gangarã, ou se transformará em um voraz na próxima lua cheia. Aqui tá 3 dias, mas 4 dias, vou deixar 4 dias. Ela diz que eles foram atacados por Gangarã, o Lorde Devorador. Um lendário marcado que era adorado como um deus vivo pelas tribos dos exércitos dos crânios, pelos Muktas, que é a etnia humana dos exércitos dos crânios, são os Muktas. Diferente do que todos achavam, o marcado Gangarã sobrevivera às guerras de evangelização valedora do deserto dos crânios. Mas dizem as lendas, né, que o Gangarã tinha sido morto, né, por Farquizes, o dragão protetor de Esmeralda da Igreja Valedora. Mas Farir diz, né, o Farir entra nessa hora e diz que, na verdade, Gangarã enfrentou uma dragonesa selvagem chamada na verdade, ela é um dragão do mofo, né? E ela é chamada Kurodrix do Mofo Negro. Um dragão do mofo, também conhecido como a Mofo Negro, vinda do Vale dos Dragões, e que teve que fugir para viver uma vida independente por ser filha da rainha dragonesa vermelha Tiandra e seu marido, o dragão da sombra Saranac. A dragonesa Kurodrix, Mofo Negro, derrotou Gangarã, mas o marcado conseguiu fugir antes de morrer. Em troca de refúgio, Farquizes deixou Kurodrix viver em forma humana de uma menina de 10 anos com o Amorfo Negro, se tornando a maior líder do submundo do crime de Alcadeste e líder dos Mofados, que é a maior, mais poderosa gangue de criminosos de Alcadeste. Farir conta isso para todos porque ele conhece o Amorfo Negro e sabe que ela é uma dragonesa. Ele descobriu isso por acidente, né? Panga diz que Gangarã está buscando o Besouro da Pestilência. Vou tirar o cobre para ficar mais fácil de lembrar. Besouro da Pestilência, que é um artefato insectário, né, capaz de matar um dragão. É uma espada enorme com mecanismos tecnomágicos, né, uma corrente que gira assim, que é capaz de destruir o cristalino e indestrutível coração de um dragão. Gangarã está buscando o Besouro da Pestilência para matar a Mofo Negro. Isso é o que a Panga diz para vocês. Panga diz que Gangarã está indo atrás do Besouro da Pestilência e que irá destruir, e para obtê-lo, irá destruir todas as tribos do deserto. Panga lamenta não ter dinheiro para contratar caçadores de marcas, para caçar o Gangarã e arrancar a marca dele. Arabi pergunta... já me deu uma ideia aqui. Arabi pergunta onde eles podem encontrar o Besouro da Pestilência.
pois não podem deixar um perigo desses assolar as tribos muctas, né? Porque no passado do Arabi, o Arabi é mercador, ele tem um bom relacionamento com as tribos muctas, conhece muito o deserto, porque ele foi mercador do deserto, né? E tal, apesar, né, da mania de passar a perna nos outros, porque mercador tem que passar a perna nos outros, cara. Mercador tem que passar a perna, não tem dessa não, meu. Vendedor que não passa a perna fica pobre, não sobrevive. Banga diz que, pelas lendas do deserto, o besouro da pestilência, a espada matadora de dragões, pode estar, um, no templo do besouro, que é muito famoso, as minúcias, muito famoso por ser muito letal, amaldiçoado, tudo isso é minúcia, e atrai muitos aventureiros por causa do quitânio, do metal indestrutível e dourado dos insectários. Então, pro Faria, que gosta de grana, assim... É, o quitânio é a coisa mais valiosa do mundo, Guilherme. É a mais valiosa. Tipo, uma grama é mais valiosa que uma grama de diamantes. É muita grana, né? Em termos de 2D6 Word, que a gente usa moedas e tal, vamos dizer que, por exemplo, 10 moedas... É, como é que é o negócio? 10 moedas é o salário de um mês, né? 10 moedas é o salário de um mês. Com 100 moedas você pode aposentar como e viver uma vida. E o quitânio, um quilo de quitânio equivale a 100 moedas. Então ele é muito valioso, né? Então se 10 moedas seria 1.000 peças de prata, um quilo de quitânio seria 500 mil peças de prata. É muito, mas é um quilo. É um quilo. E é muito difícil achar. Agora, normalmente o pessoal acha quitânio, acha lâminas de quitânio, lances de quitânio. Aí o valor dela... É alto pra caramba também, porque elas são indestrutíveis. É tipo garra do Wolverine, é uma arma que é tipo a garra do Wolverine. Ela não é penetrante, ela é ultra penetrante. Esse é uma nova minúcia de arma. Ultra penetrante. Ou seja, é penetrante mesmo. Né? Já gostei. É. O 2, ou na chaga negra do Vale dos Nabares, que é uma chaga negra criada quando os Nabares enfrentaram uma... A chaga negra é tipo um portal para os abismos do sem fim. Que é assim, existe o inferno, que é horrível, e existe o abismo do sem fim, que é 1 milhão de vezes pior. Entendeu? É como assim, o inferno tem os capetinha, e o abismo sem fim tem as crias do Cthulhu. Só para quem... Para ter a noção, assim, do tipo de criatura. Então, a chaga negra dos vários Nabares é uma chaga negra criada quando os Nabares, que era uma tribo de Mukta, que pereceu na Grande Guerra, enfrentaram uma tropa da Legião Infernal durante a Grande Guerra. E que, por causa de um artefato insectário ativado por um xamã Nabari, causou um cataclisma mágico e abriu uma chaga negra no lugar. 3. Nas profundezas dos pântanos sulfurosos, no território dos Inegares e dos Elfos do Deserto. E Gangaran sabe dessas três informações. Arabi fala dos Inegares, que precisa avisá-los disso, e Panga diz que a Imegari, bruxa das areias Izunga, que é amiga de Arabi e mentora de Yuka, sabe onde está o besouro da pestilência, ou que ela pode invocar um arauto dos pântanos para revelar o verdadeiro local do besouro da pestilência. Panga também passa informações para Yuka fazer um emplastro da pureza do sangue para retirar a maldição de Gangaran de Arabi e evitar que ele se transforme em um dos vorazes. Ah, então tem esse lance também. A Yuka pode tentar fazer esse emplastro da pureza do sangue, né? E pra salvar o Arabi. Arabi. Né? E aí... E agora, vocês estão lá, lá no oásis da... Não, vocês não. Vocês já estão caminhando, já estão... empregando viagem, né? Aproveitando... Vocês descansaram, imagina vocês descansaram um tempo, beleza? Vocês descansaram um tempo, né? E aí vocês já estão indo para... E aí vocês falam pra mim pra onde vocês vão, se vocês quiserem conversar e discutir qual dos quatro lugares, né? Vocês ainda podem voltar pra Alcadeste e questionar a Dragonesa Morto Negro também. Aí vocês decidem e aí eu já vou fazer uma ceninha de viagem, né, pra ver, né, e aqui é fantasia, tem que ver, né, se chega lá, né, e é o deserto dos crânios, eu arrumei uns monstrinhos bem doidos, assim, de Dark Sun, assim, vou rolar na doida. Então, peraí, vamos fazer um recap aqui.
pode ir procurar a Panga. Essa é uma coisa que a gente pode fazer, né? Não, é, procurar... Uhum. A Panga não, a Panga é a druida. A druida velhinha. Pois é. Eu sou a Panga. A druida velhinha que tá aí. Ah. Vocês podem voltar pra Alkadesh. Não, essa é a minha sugestão, vocês podem ter outras, né? Vocês podem ir pra Alkadesh, questionar a amiga, bem entre aspas, assim, do Farir, né? É... sobre o Gangaran, vocês podem ir para os Templos do Besouro, a Chaga Negra do Vale dos Nabares, os Pântanos Sulfurosos, né, que é o Oásis das Raízes Sagradas dos Imegares, ou ir para Alkadesh. Ou tentar também, eu pensei aqui agora, ou tentar também rastrear o caminho da Tempestade de Areia. E aí vocês vão estar perseguindo o Gangaran. E para poder ampliar mais ainda o leque de opções e tudo, a Panga vira para vocês e diz o seguinte: olha, mas nós não temos dinheiro para contratar caçadores de marcas, porém, ela chama uma das serviçais dela lá, né, uma das noviças lá, uma das aprendizes dela, e fala assim: Maguma, vai lá na minha tenda, pega aquele baú que tem lá. Aquele baú que fica debaixo lá dos meus livros de druida. Aí a Maguma foi lá, trouxe o baú. Quando ela abre o baú, assim, vocês veem uma esfera. É uma esfera de um metal. Ela é toda cheia de runas, assim, mas as runas na superfície da esfera, elas nem aparecem direito. Porque a esfera é tão negra. A esfera não é preta. Ela é mais negro que o negro. Ela é como se fosse um buraco na realidade. E quando vocês olham aquilo, vocês sabem exatamente. Inclusive, na hora que pega essa esfera, a Yuka, você... Na hora que pega, você já reconhece. E você se afasta. Se você encostar nessa esfera, você perde todos os seus pontos de magia. Todos. A sua magia primordial é drenada para a esfera. Porque essa esfera é uma esfera de Nurilion. O Nurilion é um metal antimágico. Ele é feito com... Ele foi feito com os ossos do deus da magia quando Nastur matou o irmão dele lá na época do início da Era das Trevas. Nastur matou os irmãos todos. Os irmãos deuses todos, assim. E aí, quando ele matou o deus da magia, antes de morrer, sacrificou e transformou os seus ossos. Ele explodiu e soltou os seus ossos por todo o mundo, né? O mundo nem tem nome, né? Mas caiu em toda Rhiannon, caiu em Urdanon também, pedaços do corpo do deus da magia. E esses pedaços, justamente para tentar conter o irmão dele, Nastur, ele transformou o seu corpo em uma substância antimagia, que é o Nurilion, que é um minério, que na forma bruta dele, ele é até mortal, ele é difícil. Os humanos normalmente usam escravos orques para poder cavar, porque você cava, tipo assim, você ficar trabalhando alguns meses, você morre lá, de câncer, porque é muito perigoso. Mas depois ele é refinado e tal. E essa é um cofre de marcas. É um cofre de marcas. Então você pode guardar. As marcas místicas são tão poderosas que elas resistem. A única coisa para conter elas é uma bola de Nurilion. Ela guarda dentro dela. Então você... Como é que os caçadores de marcas... Isso são coisas que os seus personagens sabem, porque eles são caçadores de recompensas, né? E caçador de marca é o topo da carreira de caçador de recompensa, porque dá muito dinheiro. E a elite, ele é altamente considerado na galera. E como é que faz? Você mata o marcado, porque isso pode acontecer na nossa aventura. Vocês derrotam o Gangaran, ou matam ele, ou deixam ele incapacitado. E aí é só aproximar a bola onde está a marca. Na hora que você encosta a bola na marca, a bola, o cofre de marcas, ele suga o arquidemônio e a marca junto fica pra dentro dele. Aí ela começa a brilhar. Ela brilha dependendo do tipo de marca. Se for marca com arquidemônio,
que são as mais comuns, ela vai brilhar, ela vai vir uma coisa cristalina vermelha. Se for as raríssimas marcas de horrores, que são criaturas dos abismos do sem fim, como a marca da caveira, revelei alguma coisa, aí ela vai brilhar púrpura, brilha púrpura com a magia psal, tá? E, então é isso aí, um negócio desse vale em torno assim, de umas 30 ou 40 moedas. Só com essa bola, se vocês voltarem para o Kadesh vender essa bola, vocês já pegam quase 40, 50 moedas, vou botar 50 moedas, acho que é o salário de um ano. É um salário de um ano, assim, quase é uma fortuna, tá? E a bola é mais ou menos desse tamanho, assim, então dá para vocês carregarem. Só que quem mexe com magia, como a Yuka, vocês têm que ficar longe, porque o Nurillion ele suga sua magia. Ele é o que eles usam para prender marcado, eles fazem corrente, tem espada e tudo isso, para conter o pessoal de magia. É feiticeiro, eles usam correntes de Nurillion, aí... Mas aí não tem nada que contenha o Nurillion, não? Eu não posso encostar, tem não, que ser um ela não, ela tira a bola... Ah, fiquei boa. Ela tira a bola de um receptáculo de chumbo. Todo o corpo de marcas fica dentro do receptáculo de chumbo. Dentro do receptáculo de chumbo, ela não emite radiação. Mas quando fica fora, ela dá uma radiação de 2 metros. Inclusive, se vocês enfrentarem alguém com muita magia, pega a bola e segura. Qualquer magia para, na hora. Qualquer. Pode ser o mega dragão, né? O das galáxias. Mandou a mega magia, você segura a bola, tá zerado. Tá zerado. O negócio assim fica... Tá zerado. Soltou a bola, você morre instantâneo, mas... Ela quebra com facilidade ou ela é bem resistente? Assim? Não, o Nurillion é muito, muito resistente. Não é que nem o Kitani. Kitani é indestrutível. Mas o Nurillion é muito resistente. Né? Inclusive, os Insectares, eles não tinham Nurillion na época deles. Mas há rumores, os famosos rumores que é tudo verdade no RPG, há rumores de armas que combinam Nurillion e Kitânio, que são as famosas armas cão chupando manga, entendeu? Normalmente os caçadores de marcas mais famosos, eles têm armas de Nurillion com Kitânio, né? Porque para você enfrentar um marcado é só nessa base, né? Porque os marcados são como semideuses mesmo. E aí ela chega assim pra vocês, olha, se vocês vão atrás do Gangaran, esse é o maior tesouro que a gente tem aqui no Oásis das Flores Vivas. Ele oferece, se vocês não quiserem, não tem problema. Meu olho brilha, né? O meu também. Se tudo Mas der eu errado. Penso no peso que é necessário pra carregar... Na minha condição de quase voraz, seria melhor que o Fari levasse. Ou Mangangá, pode amarrar no Mangangá também. Mangangá também. Não, ela não é tão pesada assim, não. Acho que ela pesaria assim, uns 4 quilos, 4, 5 quilos. Não, pra aventureiro, 5 quilos é tranquilo. Não é não? É, o Farinho pode carregar. Eu compro a veia do Mercado Central. E eu vou a pé, que é uma caminhada quase 2 horas. E volto pra casa com 6 quilos de aveia nas costas lá. Eu sou um semi-sedentário. Mas não é no deserto. Não é no deserto. Mas tem o povo aí, o elfo do deserto não sente calor, né? Ele é um lagarto praticamente, né? Ele tem casca, ele é um calango, é um elfo calango, né? Sim, mas o meu medo é ele estar com esse artefato e perder o controle sobre mim. Aí ele não vai servir pra nada. Ah, é. Não, eu carrego. Se tudo der errado e a gente tiver que fugir cada um pra um lado, eu já tô com a aposentadoria garantida. Pro seu personagem, né, que pro Farir, que adora, que quer o lucro, né, que sempre viveu na miséria e que o mais importante na vida é o dinheiro, é ter dinheiro no bolso, que aí você não passa fome, né, eu imagino que o Farir pensa assim, né.
É, eu já não, tudo bem, eu carrego. Você tá machucado. Pode deixar comigo. Você fez tanta coisa por mim. Beleza. Então me explica como é que você carrega pra, nos momentos oportunos, eu levantar a bola assim. E agora? E perdeu ou não? Não sei o quê. Você vai botar nas costas, no mochila? Eu. É, daria pra carregar dentro da mochila, né? Eu acho que não teria problema. Ah, ok. Carrega. Dentro da mochila mesmo. Beleza. E você, Yuka? Você quer perguntar alguma coisa pra Panga? Alguma coisa antes de sair? Conversar com ela? Você também pode entrar em contato com a Yuka. Se eu me lembro aqui, ela pode entrar em contato com o Saguaro, né? Deixa eu ver. É, você pode... Eu lembro que eu falei isso, a gente não colocou aqui na ficha, mas você pode fazer um ritual em um cactus e tentar contatar com o seu pai adotivo, Saguaro, que ele é o seu mentor, através dos cactos, né? Você tem que encontrar um cactus. Você tem que encontrar um cactus especial, que é o cactus sagrado, né? Tudo pra mim é sagrado. É sagrado. Então, o cacto sagrado é um cactus. Como é que é o cacto sagrado? Ele é... Deixa eu ver. Só ter uma inspiração aqui. O saguaro através... Ele tem rostos, ele por exemplo? Tipo aquelas árvores do Game of Thrones? É. Ele é uma... Ele é esse cactus que é tipo uma bola, assim, só que normalmente ele é pequenininho. Esse é grandão e é tipo uma cabeça. Ah, tipo uma cabeça. É uma cabeça, uma cabeça, assim... É uma cabeça, mas é um cactus. Ah, sei. É uma cabeça, tipo aquele de Show Me What You Got do Rick. Isso. Ok, beleza. Ele fica... Ah, como é que ele fica? É. Não, amei. Ele nasce... Hã? Amei. Ah. Aí ele nasce assim, do chão, ele fica com o olho fechado assim. Ah, que legal. Que legal. E... Aí... Deixa eu ver o que acontece. E aí você faz um ritual, né? Aí você faz um ritual. E aí ele responde as perguntas. Beleza, joia. Então, se você quiser consultar um cacto sagrado, vamos rolar só um teste de sorte. Né? O cacto sagrado é uma bola grande, assim, mas é difícil de achar porque é meio camuflagem. No deserto, assim, é meio... Tem uma camuflagem que aí dificulta um pouquinho de achar. Ah, sei. Ele é tipo quase uma criatura elemental, assim, né? É só pra quem é iniciado nos mistérios... Na verdade, não. Ele aparece naquelas visões... Aquelas coisas de deserto. Sabe quando? Miragem. Ah, que legal. Bem legal. Ó, Eu esqueci de passar para vocês uma coisa que eu montei aqui. Eu vou botar aqui no... A Erika já tem. Aí vocês colocam nos seus favoritos. É, e eu vou... Ó, galera, pode cobrar de mim. Eu vou botar lá no post do Nitro Dungeon. Vai estar também. Que é... Talvez... Isso. Que é uma série de tabelas de minúcias aleatórias que eu cacei na internet. Entendeu? Então vocês podem participar do jogo se quiserem rolar alguma coisa. Porque o meu desejo era do mestre continuar com aquela coisa de não rolar nada. Quiser rolar alguma coisa, então tem um monte aqui do site maravilhoso. Quem tá me escutando, vai lá, Chartopia. Ele é meio bagunçado, então eu tive que selecionar as melhores tabelas aleatórias. E você pode montar uma tabela aleatória lá. Então tem de tudo, tem de coadjuvante, nome de taverna, local, característica de monstros,
Ontem na nossa sessão a Erika montou o monstro pra sessão, ficou massa demais. Na hora, assim. Tá? Então tá aí, né? E é super legal. Então, se vocês quiserem usar, na hora que vocês forem criar coisa, pode usar, fica à vontade. A única regra é o seguinte: o que rolou vale. Entendeu? O que rolou, mas por mais estranho que seja, a gente dá um jeito aqui de botar. Então, então tem esses cactos sagrados, né? Que esses grandes rostos, né? Que falam a voz, eles são tipo os anjos, né? Eles são tipo os mensageiros do grande cactus do deserto, né? E rola 2d6, se você tirar 10, tem um próximo, tem uma 2 horas de caminhada de onde vocês estão. Se você tirar 7, 9, tem um que está a 2 dias de caminhada de onde vocês estão. Indo na direção, e essas caminhadas é sempre indo na direção do destino que vocês escolherem. Narrativismo é massa. É sempre na direção. Não perde tempo, não. Ou, se você tirar 6, aí ela tem um cacto sagrado, porém, ele tá numa região muito perigosa, cheia de monstros. E mais na direção do destino que vocês escolherem. Ok? Ok. Qual que é o destino que a gente escolheu? Ah, a gente não escolheu, né? Exatamente. Pra onde a gente vai? O que vocês acham? Aquele negócio do emplastro, a gente consegue... Aliás, você consegue fazer independente do lugar pra onde a gente vai? Eu preciso dos ingredientes, né? Isso. E aí, quais são os ingredientes? Se você quiser rolar os ingredientes... Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa aqui... Que acho que isso é meio que prioridade, né? Exatamente. Pensa nos ingredientes. São 3 ingredientes de difícil acesso. Então, quais são eles? Então, vou te dar umas sugestões. Primeiro, a escama de um animal. Vocês também podem me ajudar, gente. O Lucas. Quem me ajudar ganha um XP. Quais são os ingredientes? O que vocês acham? Qual que é o ingrediente? A bolsa de feromônio do Pterodarga. A bolsa de feromônio? O que é de feromônio? Do Pterodarga, a bolsa de feromônio dele. Não! Já tem um. Aqui, uma sugestão. A glândula. A glândula. É a glândula, isso. Vocês vão ter que sacrificar a glândula que ia dar uma grana pra vocês pra fazer. É isso. Ah, agora sim. Tô começando a melhorar como mestre. É isso, ó. Um dos ingredientes é a glândula que vocês conseguiram depois daquela luta toda. O outro, qual que é o outro? Um dente de... Mas esses ingredientes eu vou achando no caminho ou eu já tenho? Aqui, tá vendo aqui, tem uma tabela aqui, monstros em geral, vocês podem rolar nela. Vai ser um dente de um monstro que rolar lá. Vocês vão encontrar no caminho, isso eu posso falar. Vocês vão encontrar esses no caminho pro destino que vocês forem. Língua de lagarto. Uma língua de lagarto. Lagarto de fogo. Lagarto de fogo. Língua de lagarto de fogo. Lagarto de fogo. Que mais? Língua perfumada de pterodarga. Isso. Então, esse aqui... São 3? Já tem 4. Minúcias do Elixir. O sangue... O sangue purificador. Língua de lagarto, glândula perfumada de pterodarga e um vegetal, né? Um vegetal. Vegetal? Isso. Pode ir, junta com o cacto sagrado, a lágrima de um cacto sagrado. Tá. Né? A lágrima, você tem que pedir pro cacto sagrado chorar. Só tem que contar uma história triste pro cacto sagrado pra ele triste. Chorar. Triste. Exatamente. Ou emocionante. E a lágrima. Tá.
Beleza. Ok? Agora vocês têm que decidir para onde vocês vão. Para onde vocês forem, para ajudar aí, para onde vocês forem, vocês vão levar 2 dias para chegar lá. 2 dias de caminhada pelo deserto. A Dalila tá com vocês? A Dalila Ranger? Ou ela voltou? Eu acho que ela voltou pra Alcadesh, né? Voltou. É, porque já tinha pago, né? É, vocês tinham pago pra ela foi só contratada pra pegar o Pterodaga. Quando vocês foram ver o que tá acontecendo no Oásis, ela falou assim, olha, eu não tô recebendo pra isso, e ela voltou. Eu acho que foi isso que aconteceu, né? É, ela quase morreu ainda, né? E a gente teve que dar o remédio dela. Ela saiu com prejuízo. É, saiu com prejuízo, pé da vida, e voltou lá pro Alcadesh. Então, a lágrima de um cacto sagrado. Então, pra onde vocês vão? O que vocês vão fazer? Bom, será que a gente tem chance contra o Gangaran? É meio difícil, né? Olha, você sempre relembrar o que eu sempre falo pro pessoal, que como a gente tá jogando um Dungeon World Hack, vocês já não são aventureiros de primeira viagem. Você tem que imaginar, se fosse D&D, Guilherme, Farir, você seria um personagem assim, de nível 6, entendeu? Você já é um personagem bombadão, assim. Mas aqui, vocês podem fazer o que for, porque o que vale a pena, o que vale é a estratégia. Não é uma briga de poder, não é tipo Cavaleiro do Zodíaco, entendeu? É estratégia, né? Tem no cenário, né, um dos maiores caçadores de marcas do mundo é um gris, que é um tipo o tamanho de um halfling, assim. Ele não tem poder nenhum. Ele é especialista em marcado. Ele estuda o marcado, pesa, vai. Ele pega o ponto fraco, né? O nome dele é Richelin, que é do Van Richten, aí ele chama Richelin. O Richelin, ele estuda o marcado, ele sabe o que o marcado faz, o ponto fraco e tal. Ele não tem poder nenhum, ele até já tá velho já. Não é guerreiro, não é nada. Ele contrata os caras, né, os bucha, né, pra fazer as estratégias. E ele é o cara que mais é o top dos caçadores de marcado, assim. Ele já pegou 6 marcas, que é uma coisa assim absurda. Né, tem uma mansão lá em Edelkoron, que é a capital imperial e tudo. Então, basta ter cabeça, né? E enganar os caras, né? É ser tipo o John Constantine, é isso que eu tinha pensado. O John Constantine, ele enfrenta o mega, mega capetão de todos e engana o cara. E aí acabou, tem dessa. Então, bom, se a gente sabe que tem alguém que sabe exatamente onde tá o besouro da pestilência, a gente tem que ir pra lá, né? Falar com a pessoa. Acho que é melhor do que a gente chutar um lugar, né? Apesar de estar curioso. Tava pra ser atacado porque tinha a tempestade tava indo pra lá, né? O furacão. O furacão tava indo pro Oásis. São 2 motivos que a gente tem pra ir pra lá. É proteger as pessoas e saber onde é que fica o besouro da pestilência. E caso a Yuka não consiga me curar, ainda tem a o nome dela lá, a bruxa do pântano. Yuzuga? Tem, vai no role no relacionamento. A regra de botar todos os relacionamentos, todos, não tem limite de vínculo não. Todos os relacionamentos que vocês fizerem durante a ficção do jogo, vocês anotam, que é justamente para vocês usarem esses personagens, né? Então, se não tiver, pode anotar aí. É a Izunga. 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 A Izunga é a bruxa das areias do oásis das raízes sagradas. Vou até anotar aqui para você lembrar. Izunga, bruxa das areias. Quê? Um cachorrinho. Ah. É. Então vocês estão indo pra lá? É, vamos pra lá então, né? Vamos pra lá. Beleza. Olha.
Então você segue em viagem e é justamente, né, no meio do caminho do oásis é que tem um cacto sagrado, né? A Yuka fala para vocês. Então vocês vão caminhando vocês entram num canyon, né? Como é que chama esse canyon, Arabi? Você caminha bastante por essa região. O Canyon da Pedra Furada. Da Pedra Furada, exatamente. E é no final desse primeiro dia, né? Caminhando pelo deserto, estava bastante quente. Agora começa o frio, né? De menos 2 graus de noite. Então vocês têm que se agasalhar. Menos a Yuka, que ela é cactus do deserto, né? E aí me falam onde que vocês, como é que vocês estão fazendo um acampamento, quem que fez, onde vocês ficaram. Uma reentrada assim numa rocha, tipo uma meio caverna assim, meio protegido. Uma caverna, ok. Então vocês encontraram uma caverna. Inclusive quando aí... vocês entraram tinha até um bicho lá dentro, e qual que era? Uma serpente. Uma serpente? Uma serpente do deserto, uma serpente maior. Ela parece... Se é uma caverna, o bicho é grande, hein? É, ela parece um... Se ela fosse comparar com um animal comum, ela parecia um jacaré. Ela tem aquela cor do deserto. Ah, aquela sim. Cor amarelada, e meio alaranjada. E ela tem uma característica diferente das serpentes comuns, né? Tem cabeça dos dois lados. Beleza. Então, ó, marca um ponto de XP Arabi, marca um ponto de XP Faria e marca um ponto de XP Yuka pelo cacto sagrado à cabeça. Né? E é isso aí. E todo mundo também marca mais um ponto de XP, os três, pelos ingredientes do Elixir. É? Milton, a experiência é 10, não é 5 mais não, né? Não, é 10. É porque o meu tá... Tem que mudar aqui depois. Não, a ficha tem 10 quadradinhos, não tem? Não, é essa aqui não. Ah, é porque você... Deixa eu ir lá. Pois é. Aí eu corto aqui. Tá. É porque é a ficha nova que ele mandou. Pois é, eu cliquei nela e abriu essa aqui. Que tem 10. Você tá sem fone, Lucas? Tô ouvindo aqui fora, pô. Eu tenho um sonzinho aqui. Ah, é legal, não dá interferência no microfone, nada. É, porque esse microfone ele só pega aqui na frente. Tu viste que eu ajeitei ele? Uhum, vi. Eu vou ajeitar, pronto. Porque se ele tiver, ó, deixa eu mudar aqui só pra ter uma noção. Não, tá aqui, ó. Opa. A captação dele tá aqui agora, tu tá me ouvindo? É, tá, agora fica bem zoado. É, pronto. Aí quando ele pega aqui, ó, a captação dele é pra frente aqui, ele pega essa área aqui, entendeu? Entendi. Aí que é da hora. É o chamado cardioide. É bom porque evita essas coisas, né, mas eu tenho que falar em cima dele aqui. É, ele é bom pra isso, né? Eu queria uma espuminha pra colocar aqui, alguma coisa mais fina, ao invés de ficar usando isso, o cara é mais... como é? Menos chamativo, né? É. Aqui esse troço é meio grande pra evitar o puf, puf, puf. Bem que eu tenho uma espuma de microfone aí, ela é... Cara, ela é grandinha, assim. Acho que ela ia chamar um pouco de atenção também. É, mas isso aqui é grande, pô. Ó, só pra ter uma noção, dá a minha mão aqui, ó. E a minha mão é, tipo, enorme, tá ligado? É. Só pra ter uma noção comparativa, tipo, daqui pra cá são 25 centímetros. Rapaz. É, minha mão é grande pra caralho. Ainda tô com uma coceira, velho. Na minha garganta. Essa tosse chata. Rapaz, não dormi nada de ontem pra hoje, hein? Tava jogando free. Joguei até 6 da manhã. Eita, ninguém é bom, né? Tô jogando Starfinder lá, bem massa. Eu vou aproveitar pra ir no banheiro. Depois tu me conta isso aí.
Beleza. Só um segundinho. Beleza. Eu que errei aqui. Mandei a ficha errada. Voltei. Sim, e aí, como é que tá desenvolvendo o Starfinder? Ah, então. No primeira sessão a gente foi meio tropeçando, assim. Uhum. Nas regras, né? Que aí... É aquela na pegada do D&D, só que é bem diferente ao mesmo tempo. Mais complexo. Agora a gente já tá na terceira sessão, já dá pra sentir que o pessoal tá pegando o lance da estratégia mesmo do Starfinder. É você usar as ações certas. Usar o posicionamento, usar a cobertura. Que foi o que o Wagner falou. É, exatamente. Os equipamentos também são bem legais, assim, é bem completo. É, eu abri o livro, até fiquei com vontade de ler, um dia desse. Aí quando eu abri o livro, que eu mexi pra cá, mexi pra lá, olhei ele todinho, né, folhei e tal, não tinha um monstro, porra, vou ler não. É, isso que é foda, tipo, Ah, igual no Pathfinder. Ele não tem o bestiário. Mas o Pathfinder ainda por conta disso, é. Tu pegou arquivos alienígenas? Peguei. Ah, pegasse precisa, livro, né, cara? Ou só o PDF? Não, peguei o livro mesmo. Eu fiquei com pirangagem, não peguei não. Tava precisando pegar só o PDF. É, pelo menos o PDF já ajuda, né? É. Essas coisas a gente podia fazer uma cooperação aí, né, velho? Evitar todo mundo ficar comprando tudo, né? Tá ligado? Aham, uhum, dá pra fazer. Isso aí eu não me interesso pelo livro, só pelo PDF mesmo. Que eu não sei nem se eu vou mestrar um dia, tá ligado? Uhum. É, tendo PDF, cara, você planeja a aventura, copia os blocos de estatística, já era. É. O que eu tô conseguindo fazer agora com o Starfinder é com a trilha de aventura, né? Que já dá tudo pronto. Mas aí, essa sessão agora que foi, eu tive que bolar uma one shot dentro da campanha, porque um cara faltou e não dava pra prosseguir. Aí eu tive que dar uma reaproveitada ali, peguei uns goblins que vão ter mais pra frente, peguei a ficha de um personagem icônico e usei como oponente, assim.
Eu fechei agora uma parceria para o lançamento do The Genesis. Ah, o The Genesis. Antes da gente entrar aqui. É fábrica, né? É. Ok. Vai ficar na mão do Pablo. Ele já tava querendo mestrar e pronto. Viu? Aproveitar quem fez essa pausa rapidinho, já avisar que aí acho que daqui uns, sei lá, uns 20 minutos provavelmente, eu vou ter que ir até o portão só pra pegar um lanche, vai chegar aí, então vai ter que fazer uma outra pausa. Tem problema? Acho que ele não ouviu. Eu acho que ele não ouviu. Tá sem o fone, deixa eu ver. É, agora que tá, eu tô sem fone. Vou esperar ele colocar o fone. Não tem problema, não. É só avisar pra ele. O bom do gravado é isso. Nossa, a culpa. Na live foi... passa a culpa. Fome, né? A culpa foi minha. A culpa foi minha. Eu passei a. Viu, tio Nitro? Oi. Deixa eu só avisar, daqui, sei lá, uns 20 minutos mais ou menos, vai chegar um lanche, eu vou ter que ir lá buscar no portão. Daí eu vou ter que parar rapidinho só pra eu pegar lá. No problem. Eu tô até pensando. O problema é que eu não consigo começar mais cedo. É difícil. Mas eu tava até pensando em sempre assim, depois de 2 horas dar uma pausa. E depois mais 2 horas dar uma pausa. Porque PBTA a gente usa muita criatividade, então é legal dar umas pausas, assim. Pra pensar bem, assim, deixar assentar um pouco. Que a comida traz a criatividade de volta. Traz a criatividade de volta, exatamente. Ainda mais pensar, a comida do Nordeste. É um consumo muito alto de glicose. Exatamente. Tapioca é bom, ai, pra criatividade, né? Um tapioca assim com a mussarela no meio, assim, ó. Rapaz, parece que ainda tem um alívio, assim. A farinha, né? É. Eu pensando em pedir lanche aqui já, ó. Rapaz, eu já pedi já. Doido demais. Beleza. Ok. Então vamos lá. Deixa eu bater aqui. Então vocês chegaram no canyon da Pedra Furada. Acharam uma caverna. E tinha uma cobra. Uma cobra do deserto lá, né? Uma rastejante, né? Que eles chamam de rastejantes. E o que que ela tinha de diferente das outras cobras? Ela era grande. E o que que tinha nela? Duas cabeças. É. Uma em cada ponta. Uma em cada ponta. Exatamente. É a famosa cobra de duas cabeças do deserto dos crânios. E ela chega lá, quando vocês chegam, ela tá lá dentro, né? E ela sibila assim para vocês e ela tá meio assim sacudindo o rabo, tá meio com receio. Se você chegar muito perto, né, ela pode atacar, mas com vocês, principalmente o Arabi, tem vários lá nas perícias dele, né, porque os dois desses World tem perícias. Lá nas perícias dele, os conhecimentos dele, você tem as manhas do deserto e a Yuka também é uma druida, conhece todos os criaturas do deserto. Então o que, que vocês vão fazer com ela? Quando vocês viram isso? Vocês vão fazer alguma coisa? Vão conversar? Vão tentar acalmá-la? Vão matá-la? Como é que é a reação? Como é que ela está, o estado dela? Ela tá irritada. Está irritada. Entraram na toca dela. E atrás dela tem 6 ovinhos, assim, grandes. Ixi. Né? E na hora que a gente tava falando sobre você tava com fome, o emplasto, eu tava pensando em dizer ovo de serpente. Será que a gente coloca? Vocês querem colocar o ovo de serpente? Tira a língua do lagarto e deixa o ovo de serpente? Nas minúcias do elixir do sangue purificador? Seria interessante, hein? Interessante, é uma boa complicação, né? Uma complicação. É. Então é isso. Então é ovo de
de serpente de duas cabeças. Eu já tô com a mão na cimitarra aqui, assim. Tá com a mão na cimitarra pra matar. E o que você acha disso, Yuka? Você vê pelo gesto do Farir que ele tá pronto pra matar a serpente de duas cabeças. Você concorda com isso? Vai deixar ele matar? Vai brigar com ele? Ou não? Não, eu ia falar com o Farir. É, que eu tive uma ideia. Falar assim, Farir, ela tá vendo todo mundo? Tá vendo todo mundo. A cobra tá vendo todo mundo, né? Tá vendo todo mundo, tá vendo todo mundo. Mas aí eu chamo os dois pra fora da visão, né, fora do alcance da visão dela. E aí minha sugestão é usar o Mangangá pra atrair ela, pra fazer ela sair de lá. O Mangangá vai voando pra algum lugar e ela vai atrás. E aí a gente consegue entrar lá e pegar o ovo. É uma boa ideia. É uma boa ideia. Vocês têm alguma outra sugestão? Ou então a sugestão para que ela siga o Mangangá? Se não, eu vou dar uma sugestão. Eu não quero ficar botando muita coisa. é uma boa ideia. Boa ideia? Mas torcer para não pegar o Mangangá. Então, eu fiquei feliz que não deixei a pedra com o Mangangá. A pedra, o cofre de marcas, o que vocês estão? O cofre de marcas. Isso. Eu vou escrever aqui, ó. Isso aqui são minúcias, tá? Cofre de marcas feito de Nurillion. Vocês também podem escrever, né, aqui qualquer minúcia que vocês queiram usar, que vocês não queiram esquecer, né? Lembra sempre, de vez em quando. Eu acho interessante. Até aquela ideia assim, não procura na sua ficha de personagem a resposta. Não, no 2D6 World não. Aí você vai procurar, porque às vezes tem alguma minúcia que você esqueceu e aí você pode usar ela, né? Então, é diferente aqui o esquema. Então, qualquer minúcia, qualquer coisa que vocês tenham, você vai anotando aí. Vai anotando aí pra vocês irem lembrando. Mas aqui, a minha sugestão, o que vocês acham? O Yuka manda o Mangangá roubar um dos ovos e sair com os ovos. E aí ela vai atrás pra tentar salvar o ovo. Uai, e aí? A gente pega o outro ovo que tá lá? É, mas aí vocês escondem. Vocês olham pra ela, vocês pedem desculpa que vocês chegaram lá, sai fora de fininho assim, e depois manda o Mangangá lá pegar o ovo e sair voando. E aí, quando a cobra sair, vocês vão. Ou então tira a cobra de lá de qualquer jeito, taca fogo. Ou então mata a cobra, não sei. Vocês que sabem. São sugestões. O que você acha, Arabi? As possibilidades. O que você acha, Arabi? Você já enfrentou uma dessas cobras no passado, não enfrentou? E como é que você resolveu o caso? Você sabe um ponto fraco dessa cobra. Você conhece o ponto fraco dessa cobra. E qual que é esse ponto fraco? O ponto fraco da cobra é chamar a atenção das duas cabeças ao mesmo tempo. Que elas entram em conflito. Elas entram em conflito. E o que que chama a atenção de uma cobra de duas cabeças? Barulho. Barulho. Barulho chama muita atenção. Uma cabeça acha que o barulho tá vindo de um lugar e a outra acha que tá vindo de outro. É, um eco. Poderia ser o suficiente pra o Farir cortar ela no meio. Você vai deixar eles matar a cobra, Yu? Não tem problema pra você? Não, tem problema. tem problema matar a cobra. Essa é uma cobra, não é uma cobra qualquer, é uma cobra mãe. Tá lá procriando. Aliás, esse ingrediente é um problema também, né? Porque é o filhote dela, né? É, mas é o ovo, né? Aí você. Ovo ainda não nasceu, né? Não é um filhote vivo. Como é que é o seu código de ética dos druidas do deserto? Vocês podem matar se vocês pedirem permissão pro cacto sagrado, tipo assim, cacto sagrado, eu tiro essa vida, tipo Avatar. Cacto sagrado, eu tiro essa vida em seu nome, lamento. Vocês fazem. É assim, tem que pedir permissão porque é um bem maior. Beleza, então. Você vai pedir permissão pra matar a cobra? Aham.
Pra pedir permissão pra... Aí eu tenho que fazer oração, meditação, assim? É, não, mas precisa fazer oração. Você só fala assim, me perdoe, tá, então... Cactus. Não me perdoe, ó, grande Cactus. É para um bem maior. Precisamos desse ovo para... Você sabe pra quê? Ele sabe de tudo, né? Ele sabe de tudo, o grande Cactus sabe de tudo. Então, como é que vocês vão matar essa cobra? Ela é enorme, hein? Ela tá olhando pra vocês, assim. Uma cabeça olha pro lado, outra cabeça olha pro outro, cabeça olha pro lado. Eu posso ficar na entrada da caverna? De pegar, assim, subir numas pedras, ficar num lugar meio alto, assim. Pronto pra decepar o bicho quando ele sair. Pode. Aí eu vou vir do alto. Pode subir. Então a gente vai atrair a cobra pra fora. E aí você pula nela, você fica escondido em cima da caverna. Uhum. Da entrada, aí quando ela sair, você pula em cima? É, acho que dá, hein? Beleza. Como é que você vai? A gente pode tentar evitar matar a cobra. Vamos fazer o seguinte: a gente chama atenção e eu tento entrar lá. Dou um salto assim por cima dela pra pegar o ovo e sair correndo. Tá. Beleza. E ela vai atrás de você. Como é que vocês vão atrair a cobra? Eu tenho um arco. Eu vou dar um tiro próximo da cobra pra chamar a atenção dela. Beleza. Uma área assim, entre uma cabeça e outra pra que ela perceba, né? Escuta o barulho e veja que a gente tá lá do lado de fora. Beleza. Você pegou o arco, atirou e tchum, caiu lá no meio do meio da cabeça dela. Ela levantou assim. Assustou, olhou pro lado, olhou pro outro, sim, tá olhando que tá meio de noite, assim, né? Ela bota a língua pra fora, que ela cheira mais. Aí ela sente o cheiro de vocês, assim. Só que aí ela recolhe mais e se enrosca em cima dos ovinhos, assim. A gente poderia tentar fazer o som de um animal que ela come, tipo um rato do deserto. Ah, ela come... Mas pergunta pro Arabi e pra Druida o que que ela come, qual que é o bicho, né? Porque o Farir é um cara da cidade, você não é verdade, não conhece, né? Mas você pode perguntar pra eles, é o Arabi, né? E perguntar pro Arabi, o que o Arabi falar tá valendo. E o que a Yuka falar tá valendo também, porque a Yuka conhece bem os bichos do deserto. Pode fazer a pergunta. Bom, eu sei... Eu não manjo muito desses animais aí do deserto. Mas eu sei que a gente sempre consegue pegar alguém pelo estômago. Então, se vocês souberem qual que é o bicho que essa serpente come, a gente consegue atrair ela pra fora. Ela come animais maiores, como raposas e pequenos como lobos. Como mangangá. Ou um mangangá. Tudo bem, pode ser um mangangá. Um besouro... Como é que a gente chamava ele? Ele é um besouro... Besouro do deserto? Besouro do deserto. Um besouro do deserto. Aí o mangangá, quando ele escuta isso, é assim... Cui! Ele fala assim... Não, eu não! Na linguagem dele, que só a Yuki entende. Aí o mangangá, já que ele é a presa natural das cobras de duas cabeças, ele já tá tremendo de medo. Desde que vocês chegaram lá, ele ficou escondido nas costas da Yuka. Tá lá agarrado nas costas da Yuka, que nem um gato, assim, com medo da água. E aí, você vai botar o mangangá pra distrair a cobra? Aham. Ok, então me fala como é que o mangangá fez. Mangá, vou ali na frente das cabeças, assim, até elas perceberem que você tá ali, elas vão querer te pegar e você sai voando lá não pra longe, enquanto isso... Não vou! Você não tem vou. Alguma sugestão? Você tem, quer contribuir com alguma sugestão, então? Hã? Não, eu... Você tem alguma ideia? Eu não vou. A não ser que você arrume cactos banana pra eu comer. Tem muito tempo que você não me dá cactos banana. Eu te dou cactos banana depois. Essa é sua recompensa. Essa é uma missão muito importante. Você já participou de várias missões. Tá, aí ele sacode. A gente precisa. Lembra que a gente precisa desse ingrediente. Por que que a gente tá fazendo isso? A gente precisa Essa desse é a ingrediente. Segunda vez que você sim, vai me salvar. Sim, o Arabi, sim. O Arabi é quase o seu pai. Ele salvou a sua vida quando você era pequena, né? Eu sei. Pois é. Eu sei. Tudo bem. Ai, mas eu morro de medo.
uma cobra de duas cabeças, comeu meu tio, minha avó e eu acho que dois sobrinhos meus morreram com a cobra de duas cabeças. Morrendo de medo. Ó, você jurou, hein? Você tá em dívida comigo, hein? Eu tô fazendo esse favor pra você e você tá em dívida comigo que eu quero um cacto de banana bem gostoso. Eu vou arrumar esse cacto pra você. Eu tenho certeza que você vai conseguir fazer isso e não vai acontecer nada com você. Beleza. Então, embaixo do mangangá no relacionamento, bota assim, -3. Não. Bota assim, estou com dívida com o mangangá. Tenho que arrumar um cacto de banana pra ele. Cacto de banana pro mangangá pra saudar a dívida. Porque se passar o tempo, ele vai te encher o saco, aí vai diminuindo, aí vai ficando com raio. Por enquanto, não. Essa é a mecânica das dívidas e dos favores. Você pode fazer isso com qualquer contato, qualquer pessoa. Você pode pedir um favor, se vocês pedirem um favor, eu que é o mestre, né? Vocês estão usando o movimento pedir favor, aí muda totalmente as regras. Aí o contato vai ter que fazer para vocês, mas em troca de algo que vocês vão fazer para eles. Se vocês não cumprirem a dívida, aí acontecem consequências, né? No caso do Mangangá, vai ficando cada vez mais com raiva, você não comeu a banana, o cacto de banana que prometeu. O mangangá vai lá, voa assim, tremendo, morrendo de medo. A cobra, de duas cabeças, na hora que vê o mangangá, ela fica doida. Fica doida e sai correndo assim atrás do mangangá. O mangangá, meu Deus do céu, que doideira! E sai voando assim, passa batido por vocês. A cobra vai correndo atrás deles lá. E aí, tá lá vazio o ninho, com seis ovos. Eu já corro. E vou checar lá qual é o dele, qual daqueles ovos não tá com uma serpente dentro. Se tem algum ainda que não possa tá secundado. Salvar. Como é que você tá fazendo isso? Como é que você tá checando? Eu vejo pela temperatura e dou alguns toques assim na casca pra ver se tem alguma resposta. Beleza. Você dá um toque no primeiro, do primeiro ovo, ele quebra, pum, e sai uma cobrinha das duas cabeças, olha pra você e volta lá pra dentro. Você toca no segundo ovo, o segundo ovo ainda é ovo, tem gema e clara lá dentro. É esse eu pego. Beleza. E aí o mangangá tá lá, vai, me ajudem! Tá correndo de um lado pro outro e a cobra correndo atrás dele. Vocês vão ajudar o mangangá? Como é que eu vou... Vamos fazer um teste pra ver se o mangangá foge ou se a cobra come o mangangá. Tá. Então vamos lá. 2d6. Só tem essas duas opções. Tá, então agora, já que é 2d6 World, eu fico tranquilo, já entendo a cega tudo. Bota lá no mangangá, Yuka, escreve embaixo, do lado do mangangá, os seguintes atributos. Perícia, bota perícia mais 2 do mangangá, e você vai botar perícia mais 2, você vai botar lealdade mais 3. Ah, o mangangá é o seu amiguinho, camarada. Mangangá mais 3, uma relação muito íntima com o mangangá. Perícia mais 2? Pode ser mais 2. Tá. Perícia mais 2. Lealdade mais 2. Mais 3. Lealdade mais 3. E vitalidade 4. Vitalidade 4. Armadura 1, que ele tem um cascão dele assim. Isso. Tá. E aí embaixo você escreve assim, minúcias. E bota 2 pontos. E aí você pode botar as características que você quer que ele tenha. Ele tem algum ataque especial, ele cospe... bota assim, voa, conversa comigo. Entendeu? Voa, conversa comigo. E inventa uma habilidade especial dele. Tem algum ataque especial, alguma coisa assim? Aproveita. Tem ele. Ele solta a bola de cocô explosivo. Ah, legal! Solta a bola de cocô explosivo. Então você bota o seguinte, bolas de cocô explosivo e bota 3. É 3 por dia. Bota 3, bola de cocô explosivo. Carga 3, munição 3. Que eu lembrei daqueles besouro rola bosta. Ah, rola bosta, exatamente. Inclusive, essa caca de cocô explosivo, ele pode soltar ela pra estourar, ou ele pode fazer uma grandona assim, que estoura depois. Pode ser tipo uma bomba. Delay. Tem um delay. Tá. E ela estoura,
Na verdade, não é todo o besouro do deserto, não. Esse é um besouro do deserto abençoado, né? Um blessed. Uhum. Então ele é abençoado pelo grande cactus. Porque ele é o seu companheiro. Então ele é inteligente, abençoado. E o grande cactus dá esse dom sagrado do cocô explosivo. É magia primal que explode. Ah. Né? Nossa, gostei. Bem original. Faltou só o XP aí, ó. XP, exatamente. XP, me lembrem. XP pra Yuka. Yuka, marca mais um XP aí. Beleza. E marca um XP pro nosso amigo aí que não quis matar a cobra. Achei legal essa... Bem de acordo. Pode marcar um XP para o nosso amigo Ibn Arabi. Beleza, então o que o Magangá vai fazer? Então ele vai atacar a cobra. Beleza. Ele vai atacar, ele vai ter. Primeiro ele tá tentando fugir, depois ele vai soltar um cocô explosivo na cobra. Então, essa é uma situação tensa. Então nós vamos. Pro Magangá é difícil, porque ele morre de medo de cobra. Né? Uhum. Mas se ele conseguir, ele vai conseguir explodir a cobra e ele vai tacar para matar a cobra ou só para atordoar a cobra? Ele pode controlar o tamanho do cocô. ele vai atordoar, vai cair na cabeça dela para atordoar. Pra atordoar, tá. E só que é o seguinte, ele tem um despenhadeiro, assim, um buraco. Tem um buraco no chão, um despenhadeiro. Então ele tá voando, a cobra tá indo atrás, ele vai jogar o cocô na cabeça dela pra atordoar, vai ficar meio zonza e ela vai... A ideia é que ela caia no despenhadeiro. Ela não vai morrer, mas que ela caia no despenhadeiro. Aí ele volta. Uma vala, uma... Uma vala. Uma valinha, né? Assim, uma valinha. É. Aí ela vai demorar pra subir. Uma vala só pra ela... Ela vai demorar pra subir. Isso. Exatamente. Aí ele pode voltar. Beleza. Esse é o 10. Tirando o 10, isso vai acontecer. 7-9, isso também vai acontecer. Mas antes do Magangá soltar a bola de cocô na cabeça dela, ela vai morder o bumbum do bumbum carnudo, então não tem armadura, vai morder o bumbum carnudo do Magangá, tá? E aí ele vai tomar 2 de dano, ele tem 4 de dano, toma 2 de dano. E aí vai ficar dolorido, escorrendo negócio assim, vai ficar... Vai perder a altitude. Demais. Vai perder a altitude, mas a cobra já vai cair lá e ele volta, ele vai voltar meio voando assim. E no caso de tirar 6, ele solta a bomba, a cobra cai lá embaixo, mas antes de cair, a cobra agarra ele, puxa ele lá pra baixo, os dois vão ficar numa peleja, a peleja da cobra e do besouro lá embaixo, e a gente vê o que acontece depois, beleza? Tá. Então, vamos lá, vamos rolar. Rolar com o quê? Você vai rolar 2d6 mais a perícia, do Magangá. Que é mais 2. 2d6 mais 2. Tá, então vamos lá. Então vamos ver o que vai acontecer. Ai, deu 8. 8, beleza. A cobra caiu, uma gangá ficou com o bumbum machucado e ele volta voando, xingando. Ai, tudo isso por um cacto de banana. Ai, por isso. É só a Yuki que entende, né? Mas ela entende, xinga e tal. Ai, me cura, mestra, por favor, Nitro. Preciso pegar um negócio ali, rapidinho. Lá, beleza. Tá. Então, pausa aqui. Só no Nitro Dungeon você escuta isso. Massa. Aí, lá perto da... nessa caverna tava essa cobra, mas aí vocês podem entrar mais pra dentro da caverna e encontrar outras cavernas onde vocês podem deitar. E aí vocês deitam no dia seguinte e toca a viagem, tá? Tá. Beleza. E aí, já tem o ovo da serpente. Vou tirar aqui das minúcias do elixir. A gente tira o ovo da serpente.
Beleza. Tá gostando das regras, Lucas? Tava pensando nisso agorinha. Anotei aqui o que deu certinho. Que eu tive uma ideia muito doida mais cedo. Ah, é? De quê? Tu fica mandando, tu não dá tempo nem de eu raciocinar, bicho. Todo dia tu coloca um disco novo lá, diferente. Eu fico agoniado. Eu ainda não consegui sair do Wild Run. Wild Run, dos melhores do ano. Dos melhores do ano. Aquele disco é fantástico. Agora, aquele do Rape Zone, meu filho, meu cara. Nossa Senhora da Aparecida. O do Luca Turilli, né? Eu escutei 3 dias seguidos, sem parar. É maravilhoso. É maravilhoso. Assim, se você curte aquele antigo Rape Zone, Nossa Senhora. Ele juntou com a vocalista do Amarante, fez uma música dela, que é a minha favorita, o DNA. A música é quase 10 minutos, é uma coisa medonha. Ela... Irmão, você conhece uma vocalista brasileira, eu acho que é até mineira ela, chamada Daísa Munhoz. Não, conheço. Caramba. Eu acho que ela canta melhor do que 95% desses vocalistas todinhos aí. A mulher é um monstro. Você viu ela essa tem uma banda chamada Vandroia. Vandroia. Ah, eu conheço Vandroia. Eu não sabia que era brasileira, não. Eu gosto de Vandroia. E você viu a Nervosa? A banda Nervosa? Fazendo um maior sucesso, cara. Eu conheço de nome. Cara. Que é uma banda feminina também, eles né? Eles vão lá no Hellfest, foram convidados. Eles foram convidados. O maior festival de metal. Legal demais, legal demais. Nossa, mas hoje em dia tá uma. Hoje em dia a música virou uma coisa artesanal. É coisa demais. É muita coisa boa. É coisa demais. Eu não dou conta. Eu só agora que fui escutar o novo do Doom. Escutei a beça. Hoje eu tava escutando. Uma banda de metal psicodélico, assim. Quero. Olha. Eu tava perguntando exatamente isso hoje. Mas nossa, tem muita coisa. E como é que tá os esquemas aí? E como é que a carne subiu aí o preço? Ainda não. Eu já soube que tá rolando uma pressão aí dos produtores grandes para aumentar o valor da carne dos produtores pequenos. Para todo mundo subir junto, né? Ah, entendi. E não ficar desbalanceado o mercado. Nossa. Foi esse Spirit Adrift? Spirit Adrift. Lembra um Black Sabbath, lançamento desse ano, muito, muito bom. Lembra um Black Sabbath do começo de carreira, assim, lembra também, vai mais na vibe do Mastodon, do Baroness, é meio sludge, meio, beleza, ok. Opa, desculpa, gente. Massa, beleza, então vamos lá? Então, aí, vocês voltam lá pra caverna, né? A cobra tá lá embaixo, né? O Mangangá tá choramingando. Ai, mestra, todo mundo dolorido. Aí, Yuka, você vai curar o Mangangá? Ah, vou. Só que precisa de ingredientes pra curar ele? Como é que eu faço pra curar ele? Você simplesmente coloca as mãos sobre ele. Pede mãos assim. Isso, mãos sobre ele. Pede pro grande cactus. Pro grande cactus uma bênção de uma cura e gasta um ponto de magia. Pronto. Tá. Beleza? Cada ponto de magia seu tira 2 ferimentos. Ele tirou 2 ferimentos, tomou 2. E aí sai um brilho prateado da sua mão, assim. Sai um brilho prateado da sua mão. Seus olhos brilham prateados. E a luz prateada vai lá e cura o Mangangá, tá? Você pode botar isso aí é um toque curativo. Esses seus
esses seus pontos de magia, você usa como você achar que são os poderes do seu druida, né? Uhum. Aí você pode construir os poderes dentro desse tema de cactos. Então, você, da sua mão sai uma seiva prateada, assim, que você passa por cima dos ferimentos e eles vão selando, alguma coisa assim. Tá. Então o Mangangá tá curado lá e ele fala assim, olha, eu quero o meu cactus banana, beleza? E aí, vocês descansam aí, eu descanso numa outra caverna, vocês vão esperar a cobra retornar, né? A cobra de duas cabeças tornar. Ou tem outras cavernas, né? Por essa caverna vocês entram em várias partes subterrâneas, vocês podem deitar em outras cavernas lá próximas. Seria mais seguro, né? Então, beleza, tranquilo, a noite passa, no dia seguinte, já é o segundo dia de viagem, que é o dia que vocês chegam lá nos pântanos sulfurosos, né? E vocês vão se aproximando dos pântanos sulfurosos, e apesar de vocês terem visto a tempestade de areia estar se movendo em direção aos pântanos sulfurosos, vocês não encontraram a tempestade de areia antes de chegar lá. E o Vale dos Pântanos Sulfurosos, deixa eu pegar aqui o mapa aqui, pra eu ter inspiração, ok? Então vocês veem, a primeira coisa que vocês avistam, né, é o Oásis das Raízes Sagradas. E ao lado do oásis tem várias montanhas rochosas, né, que é os territórios. Vocês ainda estão a umas 4 horas de distância do oásis das Raízes Sagradas, e ao longe vocês veem à esquerda as montanhas, umas montanhas rochosas, tipo o Vale da Morte do Texas, vermelhas assim, que elas erguem do deserto assim para cima, onde vivem os elfos do deserto, onde tem onde é um dos locais de acampamento dos elfos do deserto, que são nômades. Atrás, você vê que tem os platôs alaxianos bem grandes, é uma grande muralha, um grande platô assim, de muralhas altas e pedras altas e chatas na superfície, por isso que se chama platô, né? Do oásis tem o lago das Raízes Sagradas, né, do Oásis das Raízes Sagradas, o Lago das Raízes Sagradas, e vocês veem que dele sai o Rio dos Ressuscitados, que vai subindo. Dessa distância já dá para ver um pouquinho do rio, né? E na área onde esse rio passa são os pântanos sulfurosos, né, dos Imegares, né? Eles têm um acampamento no Oásis das Raízes Sagradas, mas as bruxas das areias e os druidas, eles ficam nos pântanos sulfurosos, que fica do lado das Raízes Sagradas, né? E vocês não encontram a tempestade do deserto. Então, para que lado, para onde vocês seguem, viajam? Vocês vão direto pro oásis, vocês vão nos pântanos sulfurosos para ver as bruxas das areias, ou o Arabi quer dar uma passada lá nos elfos do deserto para encontrar e falar dessa ameaça, né? Bom, a gente precisa terminar aquele emplastro, né? Exatamente. Já estamos no segundo dia. Agora a Bia já tá começando a babar um pouco. Isso. No primeiro dia não teve efeito, né? Teve poucos efeitos, mas acabou que não tendo. Por algum motivo, você não teve. Mas no segundo dia, por causa da sua maldição, você já começa a se sentir estranho. Uma certa febre, uma certa irritação, está estourando a qualquer momento. E você sente que os seus dentes estão um pouquinho mais afiados, assim, eles mordem o lábio e tudo. Então a gente precisa ir até onde a gente possa encontrar o cacto sagrado. Ah, isso, exatamente. Né, para pegar a lágrima. Uhum. A lágrima, exatamente. Para vocês chegarem até o cacto sagrado, a Yuka,
Você sabe que o Cargo Sagrado é, ele fica num local secreto só para os druidas do deserto que sabem. Uhum. Então, aonde que tá? Vocês já estão a 4 horas do Oásis das Raízes Sagradas e essa é a região próximo de onde vocês estão. Tem um cacto sagrado, ele fica invisível, né? Ele é um tipo um oásis e ele fica num lugar especial. Que lugar especial que é esse que ele fica? Pode ser um vale? Pode ser um vale, pode ser um vale. Ele fica no fundo de um vale. No fundo de um vale, e o que que tem esse, nesse vale de vegetação? É um vale que tem uma vegetação, como é a vegetação do vale? Não, é mais arenoso, tô pensando que mais deserto, mais seco. É, mais seco. Era um antigo oásis que secou. Um antigo oásis que secou? Uhum. Então, beleza. Ele foi lá num antigo oásis. Era o oásis dos Nabares. Os Nabares que morreram na Chaga Negra. Depois que a tribo inteira morreu na Chaga Negra durante a Grande Guerra, por algum motivo, o lago deles, que era o Lago dos Nabares, porque eu tô sem ideia de nome, o Lago dos Nabares se secou. E lá surgiu, depois da Grande Guerra, surgiu um cactus sagrado lá, né? No meio do lago. Né? Beleza. E aí vocês chegam lá, nesse lago, e vocês dois não veem o Arabi, o Faria, vocês não veem o cacto sagrado. Mas você, Yuka, você vê. Ele tá lá no centro do lago seco do antigo oásis dos Nabares. Mas na hora que você pisa no lago, você sente algo estranho. Você sente algo estranho. Você sente uma presença próxima de vocês, ao redor do lago. Uhum. Aí eu aviso o pessoal. Eu falo assim, cuidado. Exatamente. Eu tô sentindo algo meio ameaçador? É meio ameaçador. É ameaçador. Então fiquem atentos. Isso. Então você vai tentar. Deixa eu pegar aqui. Eu já tiro meu arco já. Isso. É, vou desembainhar minha cimitarra. Isso, você quer analisar uma situação? Analisar a situação é exatamente você dar uma olhada aí ao redor para ver o que está sendo ocultado, o que é que não aparenta ser, qual que é a melhor rota de entrada, a melhor rota de fuga. Tem várias perguntas. Você quer analisar o que está acontecendo, ver ao redor, Yuka? Isso, aham. Ok. Então, rola dificuldade difícil, nível de efeito padrão, rola mais percepção. Percepção. Isso. Vamos lá. 8. 8. Ótimo. Você pode fazer duas das perguntas abaixo para o mestre e ganha mais uma adiante em seu próximo teste com base nas respostas. São várias perguntas, muitas perguntas. Tá? Onde estão as perguntas? Não. Só com você? Tá, não, tá no momentos básicos. Depois eu passei para vocês lá mesmo. Tá. Depois eu leio, não tem problema não. Tá. As perguntas são o seguinte, você pode escolher duas. O que aconteceu aqui recentemente? O que está prestes a acontecer? O que deveria receber minha atenção? O que me parece estranho ou fora do lugar? O que está sendo ocultado aqui? O que não é o que aparenta ser? Qual é a melhor rota de entrada nesse lugar? Qual é a melhor rota de fuga? Qual é o adversário que representa a maior ameaça, se tivesse adversários? Quem está no controle aqui? E o que posso usar para ganhar uma vantagem? Você vai me fazer essa pergunta e eu tenho que responder de verdade. Eu vou revelar o que vai acontecer. Aí você vai ter que explicar como é que você descobriu isso. Eu faço duas perguntas? Duas perguntas. O que aconteceu? Eu posso pedir ajuda para os dois? Você pode fazer qualquer pergunta que você quiser. Isso aqui são sugestões, tá? Eu não sei, assim, em termos de estratégia, qual pergunta que é melhor. Não, o que você quer saber? Você tá sentindo que tem algo estranho. Isso. Primeira pergunta é o que deveria receber a minha atenção. O que deveria receber a sua atenção é uma areia, uns tremores na areia,
no, na noroeste, assim, na beirada, vocês estão, imagina que vocês estão num lago seco, um lago de oásis completamente seco, o chão é todo assim, é um lugar tipo a Caatinga do Nordeste, assim, entendeu? Um rio, assim, um rio todo seco, então tá lá, tudo rachado no chão, tudo rachadinho, assim, mas na beirada desse lago tem alguns bancos de areia, né? E tem umas rochas, que eram as antigas rochas, um monte de... Só tem cactos agora, e tem um monte de planta morta. Mas no canto noroeste, a areia tá tremendo, assim. Parece ter alguma coisa debaixo da areia, andando debaixo da areia. E ela tá andando assim, ela andou e deu uma parada, parece que ela sentiu que tem alguém olhando pra onde tá. E você sabe exatamente onde é que é. E aí você tem mais uma pergunta. Vocês podem ajudar também, pode usar as perguntas, viu? Faria. A última Arabia. Pergunta aqui? Ou vocês têm uma sugestão de outra? Acho pergunta? Que eu ia sugerir a última mesmo ali, da vantagem. O que eu posso usar Arabia. Pra ganhar uma vantagem? É. É? Ou alguma outra? Eu acho que essa é boa. Eu acho que essa é boa. Então, o que eu posso usar pra ganhar uma vantagem? O que você pode usar pra ganhar uma vantagem? Que você pode usar você pode usar seus conhecimentos das criaturas do deserto, dos povos do deserto. E aí, para isso, você vai rolar 2d6 mais inteligência. Você vai usar conhecimento acumulado. Então, vamos lá. 9. 9. 9, 6. Você sabe que existe um tipo de monstro. É um monstro que foi gerado durante a Grande Guerra por causa da enorme quantidade de horrores do Sem Fim que andou pela Corrianon, contaminou alguns povos do deserto e gerou alguns povos monstruosos e perigosos. E esse você reconhece na hora, se chama Anacore. É um Anacore. Os Anacores, eles são umas criaturas assim, reptilianas, que eles não têm pescoço, né? Uma mistura de sapo com lagarto. Os braços dele terminam em grandes garras, né? E eles caçam. Normalmente os anacores caçadores, eles caçam se enterrando, eles se enterram debaixo da areia, né? E fica aguardando a presa. Quando a presa aparece, eles saltam num geyser de areia e eles mandam pra cima. E eles saltam e atacam, saltando da areia. Tá? Isso que você sabe. Então eu vou passar essa informação pro... Essa informação é a... Arabi Fari. Isso. O custo é que você não sabe exatamente quantos anacores que estão presentes. Tá? Se você tivesse tirado 10, você teria sabido. Mas você não sabe quantos anacores estão presentes nesse local. Tá, mas eu passo as informações pros dois. Isso. Arabia e Fari. Tem rochas ali também, né? Tem rochas ao redor. São grandes. Dá pra gente subir nas rochas, né? A gente evita esse ataque vindo de baixo deles. Boa ideia. A gente agrupa. Isso. Mas você vê que eles estão prestes a atacar. Então vocês estão prestes a atacar. Vocês vão sair correndo para as rochas ou não? Ou vão aguardar eles no lago? Bom, acho que é melhor a gente correr para as rochas. O que vocês acham? Eu já comecei a correr já. Beleza. Então vamos lá. Vocês já estão começando a correr. Na hora que vocês estão começando a correr, eles percebem que tem alguma coisa errada. Aí sai lá de dentro, sai 3 anacores lá de dentro. E os anacores, eles saltam
deixa eu ver se... deixa pra lá. Vamos no gogó mesmo. Eu ia mostrar uma foto dos anacores, mas... Vou ver. Uma pergunta, eles são criaturas inteligentes? Eles são criaturas inteligentes. Eles são criaturas inteligentes, mas são monstruosas. E são canibais assim, antropófagos, eles comem tudo, mas são inteligentes. Eles são criaturas inteligentes. Aí eles saltam três. Tá? Um vai em cima da Yuka, vai na direção da Yuka. O outro vai na direção do Arabi. E o terceiro vai na direção do Faria. Enquanto vocês correm para subir para as rochas lá de trás. E o que o Mangangá faz? Yuka. Ele sai voando? Ele sai voando. Não sei se ele pode ajudar de alguma forma. Coitado, ele acabou de se recuperar aí. Ele sai tá fazendo muito... sai voando. Então, beleza. Então, quem que tá liderando a subida pras rochas? Quem que tá chamando? Vamos lá, galera, vamos, vem cá, não sei o quê. Eu tô incentivando. Você tá incentivando eles? Vou ficar por último. Então, beleza. Então, você rola o agir sob pressão de destreza pra subir, né? E você, se você tirar 10, todo mundo subiu nas rochas. Se você tirar 7, 9, uma pessoa fica pra trás, e aí você fica pra trás. Sou eu, tá? Já que você tá por último. E se você tirar 6, aí duas pessoas ficam pra trás. E aí, talvez você e o Farir, eu não sei, a Yuka vai na frente, né? Aí vocês decidem quem que os dois ficaram pra trás pra enfrentar os bichos. De maneira interessante, eles têm, por causa que eles são feitos para navegar debaixo da areia, eles não vão conseguir subir nas pedras, tá? Eles não conseguem, as garras deles atrapalham. Você imagina que eles têm, os braços deles são deformados e garras enormes, assim. Então eles são feitos para navegar debaixo da areia. Eles têm até uma crista de ossos nas costas, assim. Né? E o rosto todo, cabelo, e a boca é meio arredondada, assim, cheio de presas que abrem e fecham dessa forma. Né? Ele é todo aerodinâmico para nadar no fundo, nadar nas areias. Então vamos rolar? Yes! Vocês estão escutando a musiquinha? Sete. Sete. Beleza. Então, você ficou para trás, vocês dois subiram, né? Como você ficou para trás, um dos anacores, aquele anacore que estava te perseguindo, ele chega para te acertar. Eles atacam, né? Eles atacam com... ok. Deixa eu ver aqui. Rending Bite. Eles atacam com as garras deles, dando as duas garras, e logo em seguida eles mordem. Eles batem com as garras e mordem com a boca. Né? A estratégia dele não é essa, não. Ele vai te agarrar e cair dentro da areia, e te puxar pra lá pra dentro da areia. Essa que é a estratégia dele. Ele vai tentar te agarrar e te puxar dentro da areia. E então vai lá, combate corpo a corpo. Esse é difícil, mas você é um aventureiro, então o efeito vai ser o que você falar. O 10 é o que você falar. Ok. Combate corpo a corpo. 10, o que você quiser fazer com ele, você faz. 7 e 9, ele vai tentar te agarrar e te botar lá pra dentro, mas não vai conseguir. Ele vai só te dar duas garradas, assim. Você vai conseguir escapar de alguma forma, arranhado. E se tirar 6, ele agarra você e leva você lá pra dentro da areia. Aí a briga vai ser lá de baixo. Vai lá. Ok. Eu vou fazer o seguinte. Na verdade, eu não quero entrar em conflito com ele. Eu queria me esquivar do ataque. Esquivar do ataque. Então você agir sob pressão pra esquivar do ataque... Mas, você tá querendo esquivar pra indicar que você não quer brigar? Ou alguma coisa assim? Também. Você quer influenciá-lo? Você quer influenciá-lo? Eu quero me esquivar pra sair, inclusive, de frente da rocha.
pra poder usar minha camuflagem no deserto. Ah, entendeu? Então você quer escapar, isso aí é agir sob pressão. Isso. Escapar, safar. Vocês podem sempre. Uhum. Ah, isso é uma coisa, vocês podem sempre escapar de luta, tá? Não tem aqui luta que você não dá pra escapar. É só você me falar, ó, eu quero escapar. Aí você escapa, tá? Não tem luta nenhuma aqui que você vai ficar, ó, oh, tem que bater. Não. Vocês podem escapar sempre. É só justificar na ficção. Então, joia. É, então rola. É, se você tirar 10, você consegue fazer isso. Tirar 7 e 9. 7 e 9, você camufla. Você camufla. Mas um outro que tá mais distante vai ver você camuflado e vai vindo nessa direção. Esse que você consegue enganar. Ele não vai saber onde é que tá. Mas um outro que tá lá longe, ele viu que você camuflou. Okay. Né? O que tava tentando pegar o Faria, viu que você camuflou, vai ir em sua direção. E se você tirar 6, você vai camuflar, porém, ele viu onde você tava. Você camufla, beleza. Ele viu onde você tava, mas para ele te acertar, né? Ele vai te acertar, vai te causar um de dano só, porque ele não consegue te ver direito. Tá? Então manda pra cima. 6. 6, marca XP. Marca XP. Você aprendeu com essa experiência. Marca XP e. Não, mas na verdade, por que vocês marcam XP? Porque criou uma complicação, e complicação é legal pra gente aqui. E aí, você vira, camufla, e ele tenta te acertar. Na hora que você camufla, ele erra um pouco agarradas dele, assim, e corta você. Uma das garras dele crava no seu pneuzinho, assim, do lado, assim, né? E as garras. Baixa dele, com o céu. Embaixo da costela já tava machucada, né? Isso, exatamente em cima onde tava na costela, abrindo novamente a narrativa, abrindo novamente o ferimento que você tomou daquele voraz. Abre novamente. Nossa. E aí, escreve lá no ponto de reserva, coisa do 2D6 World, ponto de reserva. Escreva lá no ponto de reserva, pontos de voraz. Bota assim, pontos de voraz. Tá? E aí, agora, um ponto de voraz. Na hora que chegar a 5, você vira o voraz. Pontos de voraz, bota um ponto de voraz. Ok. É tipo Hulk. Você fica com ódio, fica com raiva, porque ele bateu a garra em cima do ferimento que você já tava. Aquilo te deixa muito pé da vida, entendeu? E aí, você... você ganha mais um em tudo, no dano, no ataque, tá? Tá. E me fala o que acontece com o seu corpo e a sua reação violenta, e você mata o cara, você mata o Anacore, você destroça o Anacore. Ok. E aí depois que você destroça, você volta ao normal, tá? Então descreve como é que foi essa cena. Ele me ataca, né, abrindo o ferimento que já estava me incomodando muito. E eu já estava com muita raiva, já babando, meus olhos inchados de vermelho. E aquilo me trouxe uma raiva muito grande. Ao mesmo tempo, eu me senti inchar um pouco, como se eu pudesse ter crescido de alguma maneira. Eu me tornei da cor da areia. E minha voz mudou, olhando para ele. E eu peguei, botei uma mão no pescoço dele, a outra pelo braço, e arranquei a cabeça dele fora. E eu olhei pros demais e eles só viam aquela coisa assim, como se estivesse se movendo, aquela voz gutural dizendo: pare! Não precisamos lutar! E eu volto à minha forma de Ibn Arabi. Isso. Aí todo mundo para na hora. Os outros anacores olham assim. Eles viram pra vocês e falaram assim: vocês estão com o mestre Gangarão? Vocês são da Legião Voraz? Por que não disseram não. isso antes? Ou sim? Vocês estão conosco? Eu tô em choque ali. Sim. Nós somos mestre Gangarão. Nós estamos aqui para impedir
que qualquer druida fale com o cacto sagrado que existe aqui. A gente sabe, a gente não consegue ver. Então a gente tá aqui pra evitar que qualquer druida converse com o cacto sagrado. Tudo bem. Vamos fazer o seguinte. A druida está lá em cima. Junto com aquele outro rapaz. E agora, nós precisamos tomá-los. Vamos, eu ajudo vocês a subir. Sim, sim, sim. Glória, Legião Voraz. Aí ele vai escutar, você vai ajudar a gente a subir. Vem aqui, nas minhas costas. Aí ele agarra as suas costas, hein? O outro fica meio ali, sem entender direito. Pra ele subir. É, mas você é um legionário voraz, então eles estão obedecendo. Só um segundinho. É porque tá caindo uma tempestade, uma cerca de granizo. Tá um vendaval lá fora. A tua câmera tá embaçada, Erika. Embaçada? Já que ele saiu aí, ó, vamos combinar. Caiu num torozão. Então vamos lá. Aqui a gente fala toró, né? Toró é bem Minas Gerais, né? Eu acho que vocês não falam toró, não, né? A gente fala aqui. Ai, doido, ainda bem. Aqui a gente fala quase tudo, aí. Mas e aí? Aí ele agarra assim nas suas costas, assim, o amigo dele, o outro, o terceiro Anacore, fica olhando assim e tal, né? Mas ele fala assim, não, é a Legião Voraz. E aí você vai subir com o Anacore nas costas? Como é que você vai fazer agora? Não, eu ia dar um calço pra ele subir. Beleza. Ou alguma coisa do tipo. E ele cedeu, ele tá subindo. Quando ele passa aquele peso, né, que se torna leve, uhum. Aí eu puxo minha adaga e ataco pelas costas dele. Aí o outro Anacore... que isso, traidor! Eu posso aproveitar essa surpresa e pular lá de cima, em cima desse último? Pode pular em cima desse último. Pode pular em cima desse último e aí você já dá o dano. Já dá o dano nele. O que você tá usando? Eu tô usando assim. O dano aqui é 1, 2, 3 ou 4. Entendeu? Dependendo da arma que você estiver usando. Qual arma você tá usando? O meu é a cimitarra. Tá. A sua cimitarra é 3, porque eu acho que você tem um troço. A arma favorita, é. A arma favorita. Então, a cimitarra é 3. Então, você pega ele de surpresa e já executa ele. Já mata ele. E fala como é que você faz. Aí eu vejo, eu já fico imaginando o que o Arabi tá planejando. Aí quando eu enxergo essa janela de oportunidade que o bicho tá surpreendido, eu salto. De forma que o sol fique nas minhas costas. Então o bicho nem chance de se defender ele vai ter. Eu já caio cravando, empalando ele de cima pra baixo. Beleza. Exatamente isso acontece porque ele tá completamente atônito, surpreso, né? Então você tá lá, os três copos degolados dos Anacores. E aí, o que vocês vão fazer? O que você vai fazer agora, Yuka? Agora, ela tá meio assim, mas ela vai andando em direção ao cactus. Assim. Aí fala pra eles esperarem ali o Farir e o Arabi, porque agora não tem mais problema. O Arabi ficou mais machucado, né? Tem alguma coisa. Eu posso dar uma estancada assim? Não, na verdade eu tenho uma armadura 2. Bom. Só incomodou mesmo, assim. Então a Yuka vai lá procurar Não, não, mas não. Você perdeu, porque as garras dele são penetrantes. A garra penetrou na armadura. Porque as garras dele são feitas pra navegar de baixo, assim, rachar pedra e tal. Acho que abriu mais. Então eu levei um nível de ferimento. Isso. Abriu mais. Qual ferimento? Isso. Mas, espera um pouquinho. Mas, é porque é um jogo novo. É um pouquinho diferente. Então, se você tomou o ferimento, você pode resistir o ferimento, você pode tentar aguentar o ferimento, resistir o ferimento, ou simplesmente marcar o ferimento. Se quiser resistir o ferimento, a gente rola resistir ferimento. Vai resistir o ferimento? Quero. Então tá. Então aí é o seguinte.
resistir dano físico de constituição. Você vai rolar mais constituição. Se você tirar 10, você consegue resistir ao dano e não marca ferimento, tá? Você resistiu, tá? Resistiu o dano. Né? Tipo assim, passou raspando, não foi tão grave quanto imaginava e tudo. Se você tirar 7, 9, você resistiu parcialmente ao dano sofrido. Mas o mestre escolhe uma das opções abaixo. Mas você pode me dizer qual que você prefere. Você marca apenas uma caixa de ferimento, uma caixa só, mas o golpe te coloca numa posição desvantajosa. Né? Então agora, como terminou, então você perde algo importante ou solta algo que seja segurando determinado pelo mestre. Então nesse caso aqui, você só marcaria uma caixa de ferimento. Tá? E aí você me explica na ficção o que, que é. E se tirar menos 6, o ferimento foi muito grave. A dor entrou, penetrou, machucou alguma coisa. Você não marca, você pode não marcar ferimento, mas ficar desacordado por causa da dor. Desmaiar por causa da dor, aí você não marca ferimento, ou você marca todos os ferimentos recebidos e volta para a ficção, a gente vê o que acontece. Esse é as primeiras caixas de ferimento, porque as caixas de ferimento dos 2 e 6 gols é assim, são 3 caixas de ferimentos leves, eles não precisam nem curar de mágica não. Numa cena, mais uma ou duas cenas seguintes, eles já resolvem, mas os ferimentos graves não, ferimento grave mesmo. Pulmão perfurado, fratura exposta, é algo que vai piorando com o tempo, então tem que ser estabilizado, botar uma tala, botar alguma coisa por cima e tal. Mas é no primeiro ou no segundo? Como é que tá? Tá na primeira ainda. Tá na primeira ainda, então esse é um ferimento leve. Você vai querer resistir? Porque pra resistir tem um risco, entendeu? Resistir tem um risco. Tem o risco de você, por exemplo, mas o risco é comigo mesmo. Então manda brasa. 10. Aí sim. O mercador, ele tá sempre disposto a negociar. Beleza. Então você nem marca ferimento. Nem marca ferimento, entendeu? Na verdade, passou, mas passou de raspã. De raspã, né? Como diz lá no sul. Passou de raspã. Então, joia. De acordo com o Érico Veríssimo, né? O Érico Veríssimo sempre escrevia nos livros dele raspã. Ah, pegou de raspã. Então, não sei se hoje eles ainda falam assim, né? Então, joia, e aí, o que você vai fazer, Yuka? Você vai lá no cacto lá sagrado? Lá no cacto sagrado. Beleza. Então, fala a invocação pro cacto sagrado se revelar, né? Porque você tem dois como é que fala quem não é da igreja? Gentios, não. Laicos. Hereges. Leigos. Leigos, exatamente. Você tem dois leigos aí, né? Então como é que você vai pedir... Chegar lá. Como é que é o ritual? O que, que você pede pra ele? O que, que você fala pra ele aparecer? Vai chegar lá, ó, cacto sagrado. Eis aqui uma seguidora. Uma seguidora, seguidora, e eu vim te fazer um apelo. Estou precisando de algo e queria pedir. Queria saber se você pode me dar. Aí uma neblina, né? Uma distorção visual de Oasis começa a balangar assim na frente, né? De vocês, e aí aparece um cactus, uma cabeça humanoide assim, e é bem grande. Qual que é o tamanho dele? Qual que é a altura dele? É bem grande mesmo, tipo 5 metros de tamanho assim, e uns 3 de diâmetro assim, é. Aí aparece a cabeça, show me what you got. Parece aquele cabeção enorme, assim, os olhos amarelos. Ele como os cactares, né, eles não têm nariz, né, eles têm só dois orifícios, assim, piquititinho, assim. A boca e tudo. Não, eles têm o nariz, né, os cactares têm. Tem um nariz, a forma humana, mas todo cheio de espinhos, verde. Esse tem florzinha ou não tem florzinha? Na cabeça. Esse tem florzinha. Tem florzinha. Então florzinha amarela. Florzinha amarela na cabeça. E aí ele fala com uma voz que não é nem masculina nem feminina. Uma voz assim,
é andrógina, né? Aí ele vira: minha filha, filha Yuka, o que desejas de mim, Yuka da Chapada do Verde Seco? Preciso de uma lágrima, para preparar um emplastro. Ué? Para curar. É bem comprida a história. Para curar? Para curar um companheiro. Seu companheiro foi contaminado. O seu companheiro foi contaminado com o sangue sombrio? Sim, exatamente. Como você adivinhou? Porque minhas lágrimas são uma das poucas coisas que pode anular o sangue sombrio. Foi exatamente isso que aconteceu. Ou a minha lágrima, ou a lágrima da deusa. Estamos correndo contra o tempo agora. Infelizmente, há mais de 100 anos que eu não choro. E eu não consigo chorar se eu não ouvir uma história muito triste. Então eu vou te contar uma história. Essa história é muito, muito triste. Pode contar? Pode contar a história. Faz um sumário da história e depois a gente rola influência. Tá. O resumo é que tinha uma vila. A economia dessa vila era baseada na extração de um mineral no meio do deserto, nas dunas, assim, no alto das dunas, assim, lá no alto tinha o esquema de extração lá de um mineral, X aí que eu tenho que inventar. E. Tinurilion. Só que as pessoas encarregadas dessa extração, elas. O poder e a riqueza. Riqueza, subiram a cabeça e eles ficaram muito descuidados com. Eles queriam extrair mais do que a capacidade permitia e tal. E isso gerou uma instabilidade nas dunas. Ah. E aí houve uma avalanche, desceu. Destruiu a vila, ficava embaixo, né, no pé das dunas. Onde ficavam as minas de Nurilion. E na hora que houve a avalanche, era a hora que os filhos dos trabalhadores estavam na escola. Era uma vila cadexiana. E a avalanche atingiu primeiro essa escola. Foi a escola que a parou, grande parte. Imagina aquelas crianças todas. Uhum. Foram muitas crianças que faleceram. Aí a Yuka começa a chorar. Ah, e aí, joia. Legal. Vou nem fazer o teste, porque essa história é bem triste. O grande cactus começa a chorar também. Legal. E aí, a lágrima tá descendo. A lágrima, ela é grossa, assim. Uma seiva grossa, tá descendo aos pouquinhos. Né? Nossa, como é que... Tem que pegar. Como é que pega? Tem que pegar. Então, ela vai lá e pega. Com o quê? Tem que ser uma coisa de metal, né? Uma cumbuca de metal. Aí, a Yuka tira uma cumbuca de metal da sacolinha dela, corre lá e coloca embaixo, assim, da lágrima. Beleza. Você colhe a lágrima da deusa. Massa. E aí ele fala assim: olha, tinha muito tempo que eu não escutava uma história tão triste e você contou e eu pude ver essa vila, eu pude sentir o que a vila estava sentindo. E como agradecimento, vocês podem me pedir algum tipo de milagre do deserto, o que eu puder fazer, eu posso fazer pra vocês. Menos curar o Paravi? Menos, né? Porque não dá, né?
Eu posso passar para o seu amigo, que eu sinto que ele está com o sangue sombrio dentro de si, né? Eu posso passar para ele ou me ajudar na concentração para eu fazer o emplastro, porque sim, eu preciso da lágrima. Sim, sim. Faça, aí ele te dá as instruções, ele te passa as instruções para fazer o elixir. Ele te dá as instruções certas. Isso, tá. Ou seja, você pode fazer o elixir sem precisar também fazer um teste, tá? Com as instruções dele, porque você conseguiu isso dele, então pode fazer. Você já tem as três coisas. Já tem? Já tem. A lágrima, o ovo e... A lágrima, o ovo da serpente e a glândula perfumada do pé do pterodáctilo. Beleza. Turu, turu. Beleza. Massa. Então, vocês fazem aí, demora um tempo. Vai só de madrugada, já tá de noite, vocês vão ter que acampar no lago seco. Só de madrugada que vocês vão conseguir... que vai ficar pronto o composto lá que vocês estão fazendo, né? Quando chega de madrugada, na hora que fica pronto, uma tempestade de areia começa a assolar aonde vocês estão. Uma tempestade começa a chegar. XP pela história, exatamente. Eu ia fechar a cena... então vamos fechar a cena, você conseguiu fazer isso na hora que entra. Marca XP, Yuka. Marca XP, Yuka. Marca XP, Arabi, porque gostei de usar para o truque com os monstros lá, né? E o Farir marca XP também, porque aproveitou o momento para fazer aquele... pra atacar e pegar de emboscada, que é bem o esquema do seu personagem, né? Ele é tipo um assassino. Então, vocês três marcaram XP. E aí, quando termina o elixir, antes de você passar o elixir para Arabi, chega uma tempestade de areia. Só que vocês estão na parte externa da tempestade de areia. Tempestade de areia, o centro dela tá mais longe de vocês. Vocês estão pegando tipo a rebarba. Parece que a tempestade de areia tá indo pros Planaltos Alaxianos. Então, essa side quest que vocês fizeram, né, deu tempo pro Gangarã chegar com a galera dele lá nos Planaltos Alaxianos. E é isso que vocês deduzem na hora que vocês veem a tempestade de areia. E aí, o que, que vocês fazem? Agora a gente vai ter que... se apressar. É bem cinematográfico. Na hora que a Yuka terminou o elixir, né, e ia passar pro Arabi bebê, chega a tempestade de areia. E ela chega, vai. Os espetinhos da Yuka ficam assim. Todo. E tal. O Mangangá vira uma bolinha. Ele é tipo tatu bolinha. É um besouro tatu bolinha. Vira uma bolinha assim. E se enrosca todo assim na perna da Yuka. E vem aquela tempestade de areia. E aí, o que vocês fazem? Eu seguro a mão da Yuka. Olho nos olhos dela. E digo o seguinte: eu nunca pensei que o mundo pudesse me dar de volta a vida que eu salvei. Mas guarde esse elixir, pois precisaremos dessa força para enfrentar o Gangarã. Amanhã ou depois eu tomo o elixir. Ainda posso suportar mais um pouco. Exatamente. Ok. Vamos salvar os Imegari. Beleza. Porque hoje é o dia 2, né? No nosso relógio da transformação do Arabi. Ainda tá no dia 2, né? Amanhã é o dia 3, né? Então vai correr o dia 3, que você ainda não vira voraz completamente. Boa, marca XP. Marca XP. Alto sacrifício, né? E é legal, porque corre o risco também do Gangarã tentar te puxar pro lado dele, né? Usando a conexão com a magia. Legal. Muito bom. Então, isso, eu tô com ponto de voraz 2, então, agora, né? Isso, ponto de voraz 2. Ponto de voraz 2. É. Na verdade, você tá com ponto de voraz 3. Esse ponto de voraz seria pra marcar o relógio de transformação, né?
Então, pão de Voraz 3. No dia seguinte, 4, 4 se vira. Né? É isso aí. É isso aí. Então, joia. E aí, tá aquela tempestade de areia e tudo. E aí você, Yuka, você guarda o Elixir? Guardo. Isso. Guardo lá na sacolinha. Guarda na sacolinha, você guarda na onde você guarda? Numa garrafa de uma cumbuca? Numa garrafa de... É, não, ela carrega uns vidrinhos, né? Uns vidrinhos assim, uns... Uns vidrinhos de ervas curativas e tal. Potinhos. Os seus potinhos de cura, assim. Então você guarda dentro delas, dentro, e põe aonde? Na mochila? Na mochila. Isso, só pra eu saber. Se precisar perder, de eu fazer alguém perder vai coisa... Vai ficar na mochila. Vai ficar lá na mochila. Então, joia. Eu não sei, ela tem cinto? Ela tem cinto, assim, cadáver não, guardado? Não, ela tem uma... Ela é tipo mendigona, né? Então ela tem um, não, um é mantão, mochila. Assim, uma mochila nas costas e um cajado, que é o cajado dos espinhos, né? Que é a sua arma de mão, se precisar da porrada. É. Né? E aí, o que, que vocês vão fazer? Vocês estão a 3 horas, a 2 horas do oásis das raízes sagradas. Se vocês quiserem correr para lá, ou se vocês quiserem ir em direção, tentar entrar na tempestade de areia para ver se vocês encontram o Gangarão, ou se vocês encontram a tropa deles deve estar lá marchando, né? Milhares de monstros vorazes. É melhor a gente ir pro oásis, pelo menos a gente tem mais gente lá e tem um conhecimento Yuka, local. A Yuka tem o poderzinho dela, né? É. A Yuka transforma em animais. Não, mas o que eu posso fazer? Transformar animal pra quê? Ué, pra gente chegar mais rápido. Vocês chegarem mais rápido. Porque ok. O Gangarão O Gangarão tá aí. O Gangarão tá indo. Eu esqueço que eu posso virar meio de transporte. Exatamente. Então, a única regra é que você não pode virar. Você só pode virar um animal uma vez. Tem que virar outro. Mas a vantagem é que você pode inventar o animal que vocês quiserem. Que vocês estão num mundo de fantasia, só você me explicar que animal que é, ou como é que ele é e tudo. Então agora eu vou virar um coiote gigante. Um coiote gigante? É. Beleza. Um coiote assim que caiba várias pessoas montadas, né? Então tá, é o coiote. É um coiote. Coiote. É um coiote. É. Gigante. É um coiote rei. Tudo energial que é grande chama de rei. Um coiote rei. É, mas só que esse coiote tem o pelo verde. É. Na verdade é um coiote Nargar. Ele é reptiliano. Ele é do deserto dos crânios. Deserto dos crânios? É. Então é. É uma mistura de. Então, é um coiote. Como é que ele é? Descreve pra mim. Aí tem os olhos, né? Amarelos com as pupilas assim, né? Fendidas. Fendidas. E o corpo cheio de escamas? Cheio de escamas, o rabo, né? De escamas réptil. Também. De réptil também. É. Então esse é que você quer virar, né? Então agora ele é grande. Vamos ver se vai virar mesmo. Isso, vamos ver se vai virar mesmo. Vamos ver se vai virar mesmo. Se você tirar 7, 9, você vira um coiote Narga, mas meio diferente. Você vira meio diferente. Aí você deu errado assim, a transformação, você fala que bizarrice que aconteceu. Ah, rola na tabela das mutações. É um coiote Narga mutante. Aí você rola na tabela das mutações e vê que mutação que saiu. Às vezes é uma coisa boa. E se tirar 6, você vai mudar o outro, você vai virar um outro bicho, gigante também, porque você gastou 2. Mas um outro bicho mais esquisito. Qual que é o bicho que você vai virar? Um sapo do deserto? É uma formiga do deserto? Uma formiga. Formiga. É. Uma formiga gigante. Beleza, uma formiga gigante. Massa. Tá? Então eu rolo. Rola 2d6 mais percepção. E gasta 2 pontos de magia. Calma aí. Nossa, 2? É um coiote Narga. Olá, 1, 2 e já. Ah! Virou o que mesmo? Perdi. Uma formiga! Abaixo de 6. Uma formiga gigante. Ah, minha formiga! Marca. Uhul, XP. Formiga. Marca XP. E virou uma formiga gigante, uma formiga rei.
Que tem é aí. É uma formiga réptil verde? Não, não, a formiga normal, ela é formiga gigante mesmo. Ah. Gigante. Formiga gigante. E aí? Gente, foi isso. Eu vou fazer assim. Eu fiz que... O Mangangá fala assim: você ficou muito mais bonita de formiga. E será que na formiga pelo menos é mais rápido que a pé? Não, a formiga. Volta mais devagar. Não, a formiga é mais rápido. Não, vocês conseguem ir mais rápido. Não é tão rápido quanto o coiote Naga. Vai dar uma. Porque esse é o custo, né? Dos mas seis. Formiga é rápida. E formiga é forte pra caramba, né? É, exatamente. Pode ir. Então... A única coisa pra valer aqueles seis é que de vez em quando eu vou rolar pra ver se a tempestade de areia não leva a formiga. Porque a formiga não é muito. Ela é meio aerodinâmica, assim, né? Ela pode sair voando na tempestade. Tá. Então vocês vão subir na formiga e vão sentar o bambu? Vão lá, gente, sobe aí. Bora. Sobe aí. Vão lá, Mangangá. Beleza, beleza. Então vocês sobem na formiga e seguem no meio lá da tempestade. Estão lá indo, com muita força, muito desespero. Ah, e anota aí a formiga gigante. Bota aí, formiga gigante, que são as habilidades da formiga gigante. Então, a perícia da formiga gigante, que é tudo que é grande, é mais 3, tá? Qualquer coisa que você fizer, você vai rolar, como formiga gigante, você rola com mais 3. E como você tá formiga gigante, a sua vitalidade como humano é 6, a sua vitalidade como formiga gigante virou 8. Tá? Mas quando você volta a ser 6. E todos os danos que você toma como formiga gigante são ignorados quando você volta para a sua forma normal. Para você voltar na sua forma normal, você precisa gastar 2 pontos de magia, ok? Se você não tiver pontos de magia, você vai ter que passar a noite de formigão. Formiga. E no dia seguinte você acabou. É, vai ser assim. Então vocês estão indo no meio da tempestade. No meio da tempestade, né? Yeah. Então, ok. Tempestade tá forte, tá difícil de agarrar em cima da formiga, ok? Tá difícil de agarrar em cima da formiga, né? E vocês estão indo, a Yuka tá fazendo o possível pra andar no meio da tempestade, né? E vocês já começam a ver do lado direito de vocês, assim, já distante, a mais ou menos uns 100 metros, as tropas. Correndo, eles estão correndo, eles vão e parece que eles não são afetados pela tempestade de areia, e eles estão correndo, aqueles monstros, uns com jeito de lobo, outros com jeito de morcego, estão correndo assim, indo em direção ao oásis, né? Aí, Yuka, você vai tentar ultrapassar, avançar eles, chegar na frente? É, poder fazer isso. Vocês têm algum jeito de ajudar ela, Arabi? Faria, vocês conseguem? Vocês pensam alguma forma de ajudar ela? Apoio moral. Apoio moral. Vai, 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 assim. Vai, formiga! Vai, formiga! Beleza. Lembra, gente, vocês não estão usando os pontos de estresse. Vocês podem usar os pontos de estresse. Ó, tô batendo aqui. O pessoal falou, não bate na mesa do tio Nito. Ok. É, então vocês têm que usar ponto de estresse. Pode usar agora. Quer usar um ponto de estresse? Se você usar um ponto de estresse... Não, é a Yuka que tem que usar, né? Se a Yuka usar um ponto de estresse, você pode aumentar o seu efeito, o seu movimento, do agir com sua pressão para chegar antes. E pode se transformar num efeito sensacional. Você pode chegar até muito antes das tropas chegarem, entendeu? Pelo menos assim, pelo menos uns 30 minutos antes das tropas chegarem, tá? Você quer fazer isso, Yuka? Quero. Quer? Então marca um ponto de estresse seu. Marca um ponto de estresse seu. Você vai rolar 2d6 mais destreza. Se tirar 10, vocês vão chegar 30 minutos antes. Se tirar 7 e 9, vocês vão chegar 10 minutos antes do ataque deles. Pelo menos dá pra fazer alguma coisa, né? E se tirar 6, vocês chegam junto com o ataque deles. Ao mesmo tempo. Na hora que vocês chegam, a Izunga vai... Oh! E aí começa o ataque. Ó, vocês aqui, aí começa o ataque, beleza? É um ponto de estresse que eu tenho que tirar, né? Isso, um ponto de estresse. Mas aí tá, vai ser sensacional. Você vai aprender até dar uns saltos assim e usar a tempestade pra poder ir mais rápido. Aham.
Manda brabo. E eu rolo com 0. D6 mais destreza. Não, agora você rola mais 3. Porque você transformou as criaturas que você é. É mais 3. O perícia é mais 3. Então você vai sempre rolar 2D6 mais 3. Ah, tá. Porque a minha destreza é menos 1. Não, mas não mas é mais 3. É porque você transformou o seu corpo. Você tá. Agora tem o corpo de uma formiga gigante. Não, se tirar 6, ela vai sair voando, né? Vocês vão chegar assim, pá, todo derrubado lá. Vocês vão ser carregados. Então vamos ver o que vai dar, hein? 2 e já. 11! Yes! Yes! Então vocês vão no pau danado, assim, bem rápido. A Yuka, como aranha gigante, como formiga gigante, dá uns saltos, assim, e vai e tal. Inclusive, num desses saltos... Num desses saltos, o Farir se solta, né? E a Arabi, você vai agarrar ele? Vou. Isso, o Arabi agarra, puxa ele de volta, assim, porque eu fiquei pensando que o Farir é mais leve, né? Então ele solta, puxa, dá aquele estresse, mas tudo beleza. Aí vocês conseguem chegar lá meia hora antes da chegada da Legião Voraz. E vocês já chegam no Oásis das Raízes Sagradas e vocês chegam no momento onde vocês veem a Izunga, vocês encontram a Izunga, ela tá na frente, tem várias bruxas da areia do lado dela. Ela vê vocês chegando, entendeu? Ela vê vocês chegando. Os guerreiros que estão perto lá apontam as armas assim pra vocês e ela vira assim e fala assim: não, não, eu... E ela grita, né? Yuka, corra! Ela sabe que você é a formiga gigante, né? Provavelmente ela recebeu alguma mensagem, talvez do grande cactus que vocês estavam indo pra lá, né? E na hora que vocês atrapassam pelas bruxas das areias, as bruxas das areias levantam as mãos assim e saem do chão 4 criaturas humanoides de 20 metros de altura, enormes, elas 4, e elas dão os braços umas nas outras assim, e elas fazem uma espécie de cerco para o Oásis, né? Aí você vê que as bruxas das areias caem no chão totalmente desmaiada e a Izuma tá totalmente sem energia. Atrás tem em torno de assim umas 5 mil megares, 5 mil e megares. Aí tem guerreiros, tem mulheres, tem crianças, tá? O Oásis inteiro está ali. E vocês espalhados no meio dos megares, tem uma cerca de uns 200 elfos do deserto, né? Que imediatamente reconhecem o Arabi e reconhece o Farir. Eu acho que o Farir você já teve lá também, né? O Farir, né? Já fez estágio junto com o Arabi, né? Exatamente. Inclusive, yes. Inclusive, lá no meio dos elfos do deserto, tá o seu irmão. Como é que ele chama? O seu irmão, Arabi? Meu irmão. Isso. Ele chama-se... Tá aqui na sua ficha. Abdullah. Você vê o Abdullah lá, o bar da Abdullah com o negócio dele, né? Com o alaúde dele. Ele tá lá no meio, assim, né? E você vê que ele tá com uma cicatriz enorme, assim. Ele tá sem um olho. Parece que tá tudo queimado aqui, assim. Sem um olho, mas ele olha pra você e sorri, né? Que ele é todo mulherengo, sorri assim e tal. Ah! Ah, Arabi! Você por aqui! A Izuma disse que ela teve uma visão, né? Com a Yuka, porque ele também conhece a Yuka, né? Conhece a Yuka. Conhece, ele tava com. Mas eu jamais imaginava que você estaria com a Yuka aqui. E aí, Yuka, você chega, né? A Izunga se aproxima de você. Minha filha, bate assim na cabeça da aranha gigante, assim. Formiga.
É, minha filha, que o grande cactus trouxe você até aqui. Antes dessa desgraça, você sabe o que, que está acontecendo? O que é isso? O que é essa tempestade de areia? Aí o Kai explica pra ela o que, que é. Que é o Gangaram. Que é o Gangaram. Exatamente. Né? É. Na hora que, você fala do Gangaram, ela assusta assim, fala assim, nossa, realmente eu tinha ouvido falar de lendas que o Gangaram estava vagando pelo deserto, mas eu jamais imaginava que ele teria uma legião, estaria liderando uma legião sombria. Que coisa absurda. Uhum. E enquanto isso, Farir, o que, que você está fazendo? Cara, enquanto isso, eu tô... É que eu não conheço ele, né? O Abdullah? Não. É. O Abdullah se aproxima, né? E dá um abraço, né? Ó, meu irmão e tudo. E abraça o Arabi e olha assim pro Farir e fala assim, e você? Quem é esse aqui, Arabi? Esse é o seu novo aprendiz de mercador de deserto? Você sempre pega um aprendiz quando vai nas cidades? Eu estufo o peito assim, tipo, eu sou um guerreiro. Meu nome é Farir. Em geral eles morrem, né? Mas esse aqui eu trouxe por um motivo mais... Eu não diria nobre. Que não há nobreza no que você fez. Mas eu trouxe ele aqui por um outro motivo. O que você está falando, Arabi? Seja qual for o motivo, ele olha assim para a distância. Eu acho que provavelmente, se você não falar, provavelmente nós iremos morrer. A Izunga tá confiando nesses elementais da areia que ela diz que vai proteger toda o oásis, mas como você pode ver, a grande maioria dos Imegaras e dos nossos irmãos elfos do deserto não acreditam muito. Aí você vê que tá todo mundo com armas, todo mundo meio desesperado assim, não sabe o que faz, porque tá vendo aquela tropa chegando, né? E aí? Como a morte pode nos acometer a qualquer momento, eu preciso revelar esse segredo. Na verdade, falei, este aqui é Abdullah, meu irmão, seu pai. Tchan, tchan, tchan! Tchan, tchan, tchan! Pai! Isso faz de mim o seu tio. Pá, pá, pá! Não, isso... Como isso é possível? Eu sabia disso o tempo todo? Sim, foi por isso que eu sempre fui muito próximo da sua mãe. Sempre estive lá perto, observando você crescer. Eu sempre observei você. E quando vi você se perder naquela gangue, eu fui lá lhe ajudar. Mas esse homem, ele nunca... apareceu. O Abdullah sabe que ele é filho? O Abdullah sabia que ele tinha um filho? Ele acabou de saber, né? O Abdullah também não. Acabou de saber? Acabou de saber. O Abdullah não sabia? Não. Nossa! O filho! Como assim um filho? Um filho? Um filho? Mas com quem? Com quem? Eu não me lembro. Com quem eu tive um filho? Exatamente, pai, esse é um problema. Eu fui muito mais presente na vida do garoto do que você. Você simplesmente sumiu. Não imaginei nem que você estaria aqui. Pelo olhar dele, pelo jeito dele, ele parece ter sangue kadeshiano nas veias. Eu me lembro de uma kadeshiana. Aí ele olha assim. Como é que chama o nome da sua mãe? É ainda, né? Fareda. Fareda? Fareda! Você é o filho da Fareda? E seu também. E meu também. Agora rola pra mim um teste de destino que tem no 2D6 World. Se você tirar 10, a Fareda era a mulher da vida dele. Se você tirar 7, 9,
ele tinha um relacionamento muito horrível com a Fareda, e a Fareda expulsou ele porque chamou ele de um mulherengo babacão. Se você tirar 6, ele não lembra da Fareda, ele é babacão mesmo, não tem a menor ideia. Tá? Então rola aí, é 2d6 puro, 2d6 puro. Teste o destino. 9. Acho que o mais interessante. Eu tentei conquistar a Fareda. A Fareda, eu apaixonei por ela. Ela era fantástica, sua mãe era fantástica. Tudo. Eu quis conquistá-la. Eu enchi ela de joias. Eu queria que ela ficasse só pra mim. Eu trancava ela na minha cabana. No meu quarto. Lá em Alkadesh. Para que ela não saísse de lá. Porque eu não admitia nenhum homem olhar para ela. Eu cheguei a matar por causa de sua mãe. E com isso, eu nunca mais pude ir em Alkadesh. Principalmente porque depois que eu matei um cara que tinha cantado a sua mãe, ela olhou para mim e falou que eu era um monstro. Que não queria ver mais minha cara. Mas até hoje eu preciso pedir perdão pra ela. Preciso pedir perdão pra ela. Agora que eu sei que eu tenho filho, agora eu preciso voltar ao Alkadesh e pedir perdão para a Fareda. Ela devia. Mas ela também é uma desgraçada. Nossa, o 9 é relacionamento com o cara. Ela também. Eu puxo minha espada. E você também! E você puxa a espada? Ele puxa a espada também e aponta pro irmão. Arabi, como você não pôde falar isso pra mim? Como é que você escondeu isso de mim? Você não confia onde em você mim? Estava? Você acha que eu sou mulherengo? Um boy lixo? Você acha que eu sou um boy lixo? É isso? E foi exatamente assim que você se comportou durante todo esse tempo. Eu falo pra ele. Não culpe pelos seus atos. Você lave sua boca antes de falar de minha mãe. Ela certamente teve um motivo pra se afastar de você. A gente tem muita coisa pra resolver ainda. Você... Como você faz... Eu sei que você sente raiva de mim. Mas eu vou provar pra você que eu não sou esse monstro que o meu irmão e que a sua mãe fala. Eu vou provar pra você. Aí ele sai com raiva, assim, pisando fundo pra longe, enquanto... Um exército vai entrar pra matar todo mundo. Né? Acontece essa cena de drama e o exército tá vindo. E você, Yuka, você assiste o drama? O drama que tá acontecendo ali? Eu assisto, sim. Beleza, você vai dar algumas palavras de sabedoria pros dois ou não? É, eu vou. As palavras de sabedoria é. Acalmem-se, gente. Não se preocupem. Tudo, o tempo cura tudo. E aí você alerta. Aí o que vocês vão fazer? A legião tá chegando. A Izuma botou lá os 4 elementais de areia para proteger o oásis. Mas os outros guerreiros já estão se perfilando. Mas a diferença numérica é muito grande. Tá? É basicamente 10 vorazes, legionários vorazes para cada um dos guerreiros que estão lá. Né? Então tem os elfos do deserto, tem os Imegares e tem a Izunga, né? Aí, o que vocês vão fazer? O que você quer ver com a Izunga? Você vai falar o que você sabe com a Izunga, Yuka? Sim. Você conta pra ela tudo que aconteceu, que aquele é o Gangaran, que ele tá atrás do Besouro da Pestilência, né? Uhum. Então, tudo isso. A Izunga, ela vira pra você e fala assim, o Besouro da Pestilência? Sim, nós os Imegares, nós temos a notícia do Besouro, nós sabemos onde está o Besouro da Pestilência, mas ele não está aqui no nosso oásis. Ele não está aqui. Não está aqui? Não, ele não está aqui no nosso oásis. Ele está... Ele pode invocar o Arauto dos Pântanos, né?
O Arauto dos Pântanos sabe onde ele está. O Arauto dos Pântanos pode nos informar. Mas agora o nosso maior problema é enfrentar esses legionários, as forças de Gagarin. Então, eu preciso conversar. Eu não tenho a... Vocês já conhecem lá o Oasis. Quem que é a capitã? A capitã onça. A capitã onça não, onça é dos Taganga. Quem que é a chefe guerreira dos Imegares? É uma mulher. Como é que ela chama? Arabi, você conhece ela? Se quiser, pode ter tido até umas treta com ela. Boa, ela você chama... teve uma treta com ela. Ela chama Ígnia. Ígnia. Chefe guerreira Ígnia. Beleza. Chefe guerreira Ígnia. Ok. E Yuka, você também conhece a chefe guerreira Ígnia? Como é que é as feições dela? Como é que são os olhos? Os olhos são agressivos, doces, espertos? Mais espertos, olhos espertos. Olhos espertos. Como é que ela é? Robusta, alta, atarcada, pequena? Em Faria, ela é robusta, alta, atarcada, pequena, delgada? Ela é pequena. Pequena. Mignon. Pequena, né? E nervosa. Pequena e nervosa. Pitbull. As pequenas são as piores, as mais nervosas. As sempre. Mais nervosas. Ela é pequena e assim, um paco de músculos, assim, né? Toda assim. Tipo Bruce Lee, assim, toda cheia de músculos, né? Ela tem uma personalidade forte, né? Forte. Alguma característica peculiar? Alguma cicatriz, alguma tatuagem, algum piercing, ou algum jeito, algum estilo, um jeito de falar? Ela poderia, tipo, gritar em combate, assim, tipo a Xena, sabe? Ah, assim, ai, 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 ai. Isso, aquele que, tipo, dá medo nos inimigos e inspira os aliados, assim. Ah, tá. Então ela faz o grito da Xena. Grito da Xena. E as guerreiras dela fazem esse grito também. Beleza. Massa. Chefe guerreira. E ela tem... E eu já tô imaginando aqui que ela tem um companheiro animal também. Seria massa, né? Tem um companheiro animal. E qual que é o companheiro dela? Que ela cavalga. Que ela anda em cima. É o coiote. Um coiote narga. O coiote naga que vocês criaram? Coiote naga. Pode ser? Coiote naga? Pode ser. Então, cavalga um coiote naga. Aqueles coiotes gigantes reptilianos. E ela tem uma cavalaria de coiote nargas. Coi nargas, né? Fica mais sonoro. Coi nargas. Beleza. Ok. Tem mais alguém que vocês conhecem lá? Vocês podem conversar, que vocês podem falar, ou para direcionar o combate ou o cerco, né? Que provavelmente os vorazes vão fazer um cerco. Tem mais alguém que vocês conhecem lá no Oasis? Entre os elfos, né? Esse é o contato, os elfos, é o relacionamento da ela e Megari, né? E dos elfos. Dos elfos, quem vocês conhecem? Tem um capitão batedor. Isso. O nome dele chama-se Angrod. Elfo do deserto. Como é que ele chama? Androd? Angrod. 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 Ok. Angrod. Beleza. E como é que ele é? Como é que ele é? A descrição? Ele é alto, delgado, baixo, magro, gordinho. Ele é fortinho. Ok. Ele não é gordo, nem é magro. Ele é um cara que tá em forma. Esbelto. Uhum. Ele é mais velho, assim, pra mais de meia idade, mais envelhecido, mais jovem.
Ele é experiente, ele tem... acabou de assumir ou não? Ele é experiente, mas ele acabou de sair daquela juventude, assim, em que as pessoas ainda não confiam muito em vocês, sabe? Ah, ok. Então ele como é se fosse um período de experiência. Jovem. Ele é assim. Ele é jovem, ele é. Ele é experiente, mas ainda duvidam da capacidade dele, né? É. Então, vocês querem ajudar nas defesas do Oasis? Ou vocês querem seguir com a Izuma pro... Vocês querem ajudar na defesa do Oasis contra a Legião Voraz, né? Ou vocês querem ir com a Izuma lá pros Pântanos Sulfurosos chamar o Arauto? O Arauto dos Pântanos. Olha, o Farir, depois desse estresse, ele só quer ver a espada... Ele só quer ver a espada cantar agora. Ah, beleza, porque ele é jovem, cheio da adrenalina, né? Todo cheio, todo ele completamente agro. Ah. Tá todo nervoso ali, já tá com a espada na mão, assim, eu vou descer a lenha. Beleza, você vai lutar com a chefe, junto com os Imegários, a chefe guerreira Ígnia, ou junto com o capitão do elfo do deserto, Angrod, inclusive que o seu pai tá do lado dele, né? Recebendo ordens. Na facção dos Elfos do Deserto ou na facção dos Imegares? Não, então eu vou pro outro lado, eu vou pros Imegares. Beleza. Você vai ficar lutando e meio que competindo com seu pai, assim, vendo quem mata mais, alguma coisa assim, dando aqueles olhares nervosos, assim, ó. É, tipo, corta o bicho no meio, olha pro lado e fala assim, ó, esse aqui pode ser você, hein? Ah, beleza, beleza, massa. E você, Yuka? Você quer ir com a Izunga lá pro... Porque a Izunga conversa com você e você chega à conclusão, né, que se o Gangaran tá atrás do Besouro da Pestilência, né, seria interessante vocês pegarem esse besouro antes dele, né? É. Saber onde é que tá o besouro. Então... Pegar o besouro antes dele. Você quer ir lá com ela pros Pântanos Sulfurosos? Vou. Mais ou menos. Isso, eu vou com ela. Isso. É próximo. É porque é tudo bem, bem próximo, assim, não dá nem 20 minutos. Você entra lá nos Pântanos e tal. E chama o Arauto, né? Aham. Isso. E você, Arabi, o que você vai fazer no meio dessa coisa? Você vai trabalhar na defesa ou você vai junto com a Izunga lá pros Pântanos Sulfurosos? Você eu vou com a Izuka e a Yuka. Ah, ok. Porque pode ser que esteja perigoso, porque o Oasis, ele tem as pedras, ele está protegido com os elementais de areia e com as tropas. Mas os Pantos Futurosos ficam fora do Oasis. E tá a tempestade rolando, né? E as tropas do Gangaran, elas vão chegando e vão se espalhando, assim, ao redor. Né? Ao redor do Oasis, assim. Então pode ser que lá nos pântanos também tenham legionários vorazes. Lá. Ok? É. Uhum. Beleza, beleza. Então primeiro vamos fazer uma cena lá na entrada, na hora que chega, tá vindo aquela galera, aqueles legionários vorazes, eles chegam assim, ó. Chegam, na hora que eles se aproximam, os elementais de areia, pá, pá, começam a amassar um e outro assim, aí eles dão uma parada e lá atrás, mais ou menos, quase a 1 quilômetro lá atrás, vocês já conseguem ver em cima. Vocês ainda nunca viram ele, né? Mas está só a silhueta do Gangaran voando e provocando a tempestade de areia. Lá distante, né? Todo mundo vê. E os vorazes chegam. Ah! Eles não vão matar, destruir, comer. Lorde Gangaran! Eles vão gritando. E mesmo assim vão se julgando. Os elementais de areia vão amassando. Mesmo assim, alguns deles passam, até que um grupo de uns 3 passam, atravessam, né, um grupo assim de uns 10 atravessam e entram no combate. Agora que chega a cena de combate, onde o Farir está lutando de um lado contra vários, no meio de vários Imegares, e próximo a ele, mais ou menos 10 metros, está o seu pai, o Abdul, lutando com outros lá, outros vorazes, ok? Então vamos fazer, faz uma rolagem de combate corpo a corpo, ok? Se você tirar 10, você derrota os que estão te enfrentando,
tá? Não sofre dano, não sofre dano. E você vê que o seu pai também tá lutando muito bem, tão bem quanto você. Tão bem quanto você. Ele tá lutando tão bem quanto você. E isso, tipo assim, o seu pai não é porcaria em termos de combate. Isso te aumenta... Quer dizer, eu não posso falar o que vai acontecer, mas isso é que você vê e você decide o que seu personagem vai sentir ou não. É, se você tirar 7-9, você vence, mas um dos vorazes, ele consegue te acertar uma cimitarra, bate em você numa cimitarra, te acerta assim, do lado da sua perna, faz um corte lá de dois ferimentos que você pode resistir ou não, do jeito que você quiser. E o seu pai, ele para a luta assim, olha assim pra você assim como vê você ferido, ele começa a se aproximar, né? Lutando contra os caras que estão te lutando. Ele sai do grupo deles e vai na sua direção. Se você tirar 6, você mata alguns, mas começa a ficar cercado por vários. E aí a pior coisa que você queira acontecer, acontece. O seu pai aparece e te salva de morrer. Ele te salva de morrer, não. Te salva de um golpe muito sério que você ia levar, talvez um corte assim na parte do rosto, que podia pegar a parte do pescoço. Você ia levar esse corte, o cara tava quase ali e o seu pai, tchum, acerta ele atrás, ok? Se tiver alguma outra sugestão? Eu quero usar um stress, né, pra... Pode marcar stress. Pra quê? Pra diminuir a dificuldade, aí você mata... Você pode, no seu efeito do 10, por exemplo, você pode matar mais do que você queria, por exemplo. Ou você quer aumentar, aí seria aumentar o efeito, né? Aumentar o efeito. Aí você descreve o efeito sensacional. Ou você quer com mais um na sua rolagem. Vou botar mais um pra aumentar as chances. Lembrem, vocês podem marcar estresse pra tirar ferimento também. Ok? Beleza, vou rolar. Manda brasa. 7. Ainda bem que eu usei mais um, então. 7. 7. Você toma um corte na perna, né? Você toma um corte na perna. Seu pai olha assim pra você e ele começa a lutar indo na sua direção. Mais vorazes. Você mata todos aqueles vorazes, mas toma um corte na perna. Mais vorazes vão chegando. Parece que não tem fim. A luta tá bem desesperadora. Vários taganças vão morrendo, vão perecendo. Vou fazer um gogó mesmo, fazer relógio de progressão. Um dos elementares da areia cai, derruba. Ah, esse é o meu relógio de progressão, os elementares da areia. Mas os outros dois continuam lutando, continuam batendo, o seguinte, assim. Beleza? E eu já te falo, se você não tirar nenhum 6, a gente vai fazer mais esse teste, mais um outro teste. E aí o oásis inteiro ficou protegido, conseguiu resistir essa primeira leva, as legiões vão voltar, ok? Ó, Beleza. 2d6 world. Vamos lá. Porque eu tô usando o protagonista pra fechar a cena, tá vendo? Vamos lá. Agora é sem o bônus do estresse, né? A não ser que eu gaste de novo, né? A não ser que você gaste de novo. Aí você vai ter que tirar estresse conversando com seu pai. Mas é isso aí. Manda pra lá. Vou economizar essa rodada. Fala o seguinte, você estranhou o seu pai, marca o ponto de experiência. Marca o ponto de experiência. Que você estranhou, gostei daquela cena dramática, eu quero mais daquelas cenas, eu quero mais bate-boca, desespero. Marca experiência também, Arabi. Eu ainda tô aprendendo a distribuir experiência do 2D6 World, então vocês têm que ter paciência comigo. Mas marca experiência, viu, Arabi? Eu gostei daquela cena. Eu quero mais cenas de novela mexicana. Eu quero isso, eu quero drama. Eu quero sangue. Eu adorei também. Aí. Se os outros jogadores adorou, então é sinal que merece XP. Manda brasa. Aí, rodei. 8. 8? 8? Nossa, agora... Eu esqueci de falar as três consequências. Ó, então no 8, então agora eu já vou falar direto no 8, né?
Aí é o seguinte, no 8 você tomou outro golpe, mas agora você tomou outro golpe, marca mais um ferimento, né? Uhum. Se você quiser resistir, pode resistir, mas lembra que tem risco. Resistir ferimento, uhum, tirar 6, você pode desmaiar por causa da dor, ou o mestre faz um movimento, eu faço o movimento que eu quiser. E você toma mais um golpe, mas agora o seu pai tá lutando do seu lado, entendeu? Ele tá lutando do seu, uhum, lado. E você pode estar achando ruim, tá achando uma bosta, sim, mas ele tá muito preocupado com você, que você tá com um corte na perna. O outro corte é onde? Onde que foi o outro corte? Ah, o outro corte pode ter sido na costela. Que aí dá aquela... aquela arcada, quebrada, assim, do lado, assim. Aquela, uhum, que... então, é isso. Um corte na costela, assim, tá aquela quebrada do lado. Mas o seu pai tá do seu lado, ele te dá mais um. Porque ele tá lutando junto. Ele vira assim pra você... Olho na luta, foco na luta, foco na luta, e não desista, um elfo do deserto nunca desiste. Ele fala uma coisa dessa, bem sessão da tarde, assim, e pá, continua, uhum, lutando, pá, do seu lado, assim, e tal, né? E aí, rola mais um combate corpo a corpo. Nessa vez, esse é especial, porque esse é o último dessa leva de combate. Por quê? Uhum. Se você tirar 10, aí você me fala... Como é que o combate fechou, você vai narrar tudo. Eu não quero nem saber, eu tenho que ficar mais mestre de surto. Você vai narrar como é que acabou esse combate, o que é que aconteceu com os vorazes e por que é que eles voltaram pra parte deles. Eu não quero nem saber, eu tenho que fazer mais isso com vocês. Deixar vocês narrarem. Tirou 10, você narra como é que terminou e como é que ficou e quando é que, olha só, olha o prêmio que eu vou dar. Quando é que vocês acham que a legião vai atacar de novo? A legião voraz vai atacar o oásis de novo. Se você tirar 7 ou 9, aí foi um perrengue doido. Vai lutando, os elementais, um segundo elemental cai, só sobra 2, mas vocês conseguem vencer, porém, um dos vorazes corta o seu pai, dá um corte assim, que vai daqui até aqui assim. Né, e corta o olho que já estava no meio do monte de cicatriz, né, que deve ter alguma história por trás da cicatriz, que eu não tenho a ideia. E aí corta aqui o olho dele, ele sai com o olho vazado, todo sangrando, cai no chão. Aí você vai ter que escolher ou você deixa ele lá para morrer no chão, ou você vai ter que levar ele agarrado nele, levar ele de volta pro Hades. Se ele ficar lá no chão, ele vai ser feito pelos vorazes que vão vorar, comer do bicho. Se tirar 6, aí vai ser situação Game of Thrones, desespero total, deu tudo uma bosta horrenda. Se tirar 6, o que acontece é o seguinte, como você tirou, como vocês resistiram nos dois primeiros testes, se tirar 6, vocês voltam, a legião, a parte da legião retorna, mas uma tropa consegue penetrar pelas defesas. Entram, assim, uns 200 guerreiros vorazes, vão tacar o terror lá dentro. E aí, você vai ter que fazer mais um teste de corpo a corpo e a gente vai ver quem que morre e quem que fica. Tá? Então é isso. Beleza. É mais 3, então, né? Sugestões podem ter, mandar pra lá. 10. Yes! Então narra como é que foi o final da primeira vitória dos Imegares e dos Elfos dos Desertos. Então, durante o combate, assim, eu começo a apanhar, né? Porque os bichos são muito ferozes, assim, é muito diferente de lutar contra pessoas mesmo. E nisso o meu pai começa a lutar ao meu lado, e meio a contragosto, assim, mas começa a dar certo. Né? A experiência dele com meu ímpeto, assim, começa a encaixar e começa a funcionar. E nisso, eu consigo enxergar ali no meio uma espécie de um capitão voraz. Que é ele que lidera o ataque, assim, dando uns urros, assim, monstruosos, assim, que fazem as tropas avançarem. Isso. Aí eu aponto, ele olha, entende, e nisso ele já comanda as outras tropas, assim, ponta de lança! E os dois, os elfos com o pessoal de lá, assim, se junta numa frente só, liderado por nós dois, assim, e a gente começa a adentrar a linha deles, quebrando a linha deles até chegar no capitão.
E aí a gente chega nele, ele corre pra cima pra dar um ataque, só que o bicho é imenso. Uhum. Só que ele dá um ataque assim de distração. É, ele vem assim dando um golpe pesado no bicho, assim, que segura com facilidade. Só que era só pra distrair. Eu venho por trás, dou um pulo, piso nas costas. Doido. E viro com a cimitarra, assim, tipo, por trás do bicho, assim. Tipo, na nuca, assim. Nossa, doido demais. Legal. Caio dando um rolamento no chão, soltando até a cimitarra no bicho. Beleza, e beleza. Nisso a tropa perde a moral e eles começam a recuar. Beleza. Os vorazes. E na hora que ele começa a recuar, você vê a figura, né? A figura de 4 metros de altura, assim, do Gangaran. Ele aparecendo, assim, um pouco. E você vê que os dois olhos dele, vermelhos, de magia demoníaca, brilham. E você sente que ele tá olhando pra você. Que você matou o general dele. Você matou o general dele. O general Magog. E você sente que... Você sente, você olha, você sabe daquela sensação que ele tá vendo? E aí, dentro da sua cabeça, dá aquele efeito... Do cinema, olho de Sauron, ele tá olhando pra mim assim. Você sente como se fosse um sol assim brilhando. Ele tá assim, e você sente que ele gargalha. E aí ele volta lá pra trás. Entendeu? Sensação que você sente que ele gargalhou assim, que parece que ele tem uma espécie de ética de lobo, sabe? Então ele gosta de testar quem ele tem e achar quem é mais forte. Ele é o próprio Darwin. É a seleção do mais forte. Então ele olhou assim, viu? E saiu assim. Parece que agora você tem um Stalker, né? Ele tá obcecado com você. O Gangaran tá obcecado com o Farir. Então, entrei no radar dele. Isso. Eu vou só, como já tá muito tarde, a gente já tem que fechar... Eu vou só abrir até o conflito da cena lá no pântano, tá? Vocês venceram, né? Vocês estão festejando, mas vocês escutam, vocês estão andando, entrando dentro do pântano e de onde vocês estão, vocês veem a tempestade voltando, né? A Izunga, graças ao grande Cactus, graças ao grande Cactus, nós conseguimos resistir essa noite, né? Ela comenta isso pra vocês enquanto vocês vão blosh, blosh, blosh lá nos pântanos sulfurosos, que é um cheiro horrível, né? É também lá é conhecido o pântano do fedor eterno, né? Quem assistiu o filme Labirinto. Então vocês escutam aqueles sons assim de peito. É bem fedosão, assim. Os pântanos sulfurosos, eles são enormes, são gigantescos. Vocês estão andando até... E ela caminhando, ela fala assim, ela diz assim, nós temos que ir até a Ilha das Raízes para chamar o Arauto. Só que nós também temos, o Arauto só vem se ele receber um sacrifício. E aí ela está carregando uma galinha do deserto, que é uma galinha, que é uma galinharga, que é uma galinha reptiliana também, né? A galinha está có, có, có. Quase meio desesperada, não sabe o que vai acontecer com ela, tá alemando, olha, a gente vai ter que fazer um sacrifício aqui pro Arauto das Raízes. É. E vocês vão caminhando, e aí vocês veem isso lá atrás. Vocês querem comentar alguma coisa? Lucas quer perguntar alguma coisa pra ela? O Arabi? Quer perguntar quando foi a última vez que ela visitou o Arauto? Ela diz que a última vez foi na Grande Guerra, que foi onde eu fui consultar o Arauto sobre a Lança do Amanhecer, que ia ser usado, que é um artefato insectari, que onde estava esse artefato insectari. Eu perguntei, o Arauto disse que ele estava no Templo do Besouro, e aí o chefe dos Nabares, o Magongô, eu disse pra ele pra não usar a lança da eternidade, mas ele não me deu ouvidos. Foi até lá, pegou a lança e foi junto com toda a tribo dos Nabares enfrentar a Legião Infernal. Ele ativou a lança e a lança explodiu, gerando a chaga negra. Depois
depois disso eu fiquei traumatizado. Depois disso eu fiquei traumatizada. Eu nunca mais quis perguntar pro Arauto. Porque o Arauto tem uma maldição. Ah, yes. O Arauto, o que ele diz, só traz desgraça. Ah. Tem esse problema. Mas uhum. O que ele fala é a verdade, a mais pura verdade. Nada mais além da verdade. Porém, tudo que ele traz são conhecimentos que não poderiam ser revelados. Uhum. Ok. Eu fico me perguntando quanto tempo. É, qual a idade da bruxa, né? Hã? A idade da bruxa? Passa por tudo isso é. Ah, você pergunta pra ela a idade dela? Não, eu fico pensando. Ah, você fica pensando. É, ela é bem velha. Ela assim. Desde que você se entende por gente, a Izunga já era velha. Ah, mas... eu tenho 130 anos aí. É. Mas você vê que ela já não é muito humana, não, porque a pele dela já é meio esverdeada, assim, né? E ela tem uma aparência meio de raiz mesmo, ela parece uma raiz que anda. Então, ela já é bem velhinha, toda enrugada, assim, mas é empinadinha e tal. Mas você sabe que os druidas do deserto, aqueles que se entram muito em contato com a natureza, eles vão adquirindo formas da natureza. Só que você sabe também... Você sabe, porque agora que eu estou inventando essas coisas, que a Izunga não pode sair dessa região, não pode ficar longe dos pântanos sulfurosos, que ela definha e morre. Ela está presa a esse lugar. E, isso, Yuka, você vê isso, você também pensa nisso, né? Você está lá, né? Se fosse um filme, ficava as vozinhas lá, você pensando. E aí você pensa assim, será que esse vai ser o seu destino? Você virar uma druida Kaktari e ficar lá na Chapada do Verde Seco, virar praticamente um cactus imortal, mas você nunca mais poder sair de lá. E aí você fica em dúvida se você quer continuar na carreira, no caminho de druida, ou se você quer mudar. Porque aqui é 2D6 World, os personagens do druida. Isso aí não é classe, não. Aqui é minha vida. Deu errado, faz outra coisa. Né? É isso aí. E vocês vão chegando. Quando vocês estão chegando na ilha das raízes, que é uma espécie de ilha. Imagina, vocês estão no Pantanal Mato-Grossense, né? Tem aquela névoazinha assim, botando blosh no chão, né? Vocês estão... Ah, que pântano, o quê? Eu sou brasileiro, pô! Vocês estão no mangue! Vocês estão no meio do mangue! Mangue. Os pântanos sulfurosos, mas vocês chegaram no mangue! No mangue dos caranguejos gigantes! Ah, doidinho! Ah, é Brasilzão! Então, de vez em quando, vocês vêm saindo assim... Do fundo do mangue, uns caranguejos gigantes, que eles têm mais ou menos uns 10 metros de tamanho, assim, eles levantam, assim, as dois negócios, né, e uns chegam para avançar, mas a Izunga fala assim, calma, irmão, calma, aí eles afastam, porque a Izunga, vocês estão com a Izunga, né, então eles não vão comer vocês estão com a Izunga, né, porque aí vocês vão chegando perto dessa ilha, da ilha das raízes. E vocês veem, a Izunga para, o Arauto já foi convocado. Vocês veem que na ilha tem uma criatura, uns 2 metros de tamanho, tipo o monstro do pântano. É tipo o monstro do pântano, que aí fica mais rápido, vocês entenderem. Né? Ele é uma criatura assim, feita de pântano mesmo. E ele tá falando, ele tá contando... Onde está o besouro da pestilência? Ele está contando por um para um voraz, mas um voraz diferente. É uma fêmea voraz, enorme. Assim. E ela tem um hobby dela. Não, na verdade, é uma fêmea voraz, enorme. E ela tem um corpo... meio de lobo, assim, meio de lobisomem, né, meio de lobisomem, 2 asas de morcego, assim, ela é mais parecida com morcego, então ela é um tipo morcego humanoide, o corpo peludo e tal, de negros pelos negros, 2 asas enormes, ela tem uns 3 metros de altura, entendeu, uma crina, assim, enorme, só que o rosto é um rosto feminino, ela tá em meia forma demoníaca. O rosto é feminino e muito belo.
apesar das orelhas pontudas, assim. Mas as patas são invertidas para trás. E ela tem dois chifres, assim, saindo. Bem, bem demônia mesmo. Né? Uma demônia. E ela tá escutando, assim, o arauto. E ela vira para vocês. E vocês veem que no meio dos seios dela, né? Os seios dela estão desnudos, porém não tem auréola nem nada, que é tudo coberto com pelo. E aqui é o tio Nito. O tio Nito tem vergonhinha dessas coisas. Então não tem nada. Então ela vira assim para vocês, assim. Mas dentro dos seios dela, vocês veem uma marca mística. É uma outra, é uma marcada. Não é só o gangarã que tem na área, não. É uma marcada. E as marcadas a gente chama de dama. É a dama. E aí, a dama. E aí vocês vão criar essa marcada pra mim, porque eu inventei agora. Como é que ela chama essa dama? Ela é a parceira do gangarã. Deixa eu dar só um exemplo pra ajudar vocês a criarem. Então, olha só. Já tem, né, no marca da caveira. Tem vários marcados que a gente já fez. Então, tem, por exemplo, o Cronag, que é o Lorde das Presas. Ele tem a marca do escorpião. Grande parte das marcas, elas são de insetos, por causa dos demônios insetoides, dos insectários, criados pelos insectários e tal. Tem a Ongara, que é ai, meu Deus, nossa, gente. Ela tem a Ongara tem a marca, o Lorde das Presas tem a marca do besouro, a marca do escaravelho. A Ongara tem a marca do escorpião, escaravelho. A Ongara tem a marca do escorpião. Ela é conhecida como... Gente, não é possível que eu esqueci. A dama... Dos ossos. Não, a dama dos ossos é da marca da caveira. Mas tem... Gente, como é que eu esqueci, gente? Pinças. Ah, ela é a dama dos escalpos. A dama dos escalpos. Ela, porque ela gosta de arrancar os escalpos. Dama dos escalpos. Aí você tem tem o Capitão Neru, que é o General Neru da Legião Caveira, que tem a marca do leão, né? E ele é considerado, chamado de Lorde das Feras. Lorde das Feras. Então, só para vocês terem uma ideia. Então, com essa aí, essa, quem que é? É a dama. A dama dos, a dama das. Eu pensei numa coisa bem óbvia, assim, das asas negras. Das asas negras. Das asas negras. Beleza, tá ótimo, tá ótimo. A dama das asas negras. A dama das asas negras. E a marca dela, como é que chama? É a marca do morcego. Ah, Batman! A marca do morcego. Morcego. Que prende o arquidemônio. Isso é porque os mercenários, eles têm o livrinho com as 666 marcados, né? Porque todo mundo sonha em pegar uma marca. Que prende o arquidemônio. O nome do arquidemônio é assim, por exemplo... Da marca do escaravelho, o nome do arquidemônio é Pinças. Do gangarã, o nome do arquidemônio dele é... É Fome. Fome. Do gangarã. E qual que é o nome do arquidemônio da marca do morcego? Pode ser uma coisa meio que vampiro, né? Lembra vampiro, sugador de sangue. Sangreal. Gostaram? Sangreal. Sangreal. Arquidemônio Sangreal. Que é tudo de vampiro, vampirão, sangue, não sei o que. O tema dela, tema é sangue, vampiro, noite e necromancia. Beleza. Ela é uma demo magra, inclusive. Isso no manualzinho dos marcados, manualzinho do caçador de marcado feliz, né, que vocês lá no Sindicato da Recompensa tem isso. Então, essas coisas vocês já sabem. Aí você chega, cara, tá lá. A Dama das Asas Negras, que ela tem um nome também. Qual que é o nome dela? Um nome, assim, bem legal.
Usa nome mais clichêzão, de vampira. Nome de vampira. Pensa um nome de vampira, assim. Mina. Mina. A Mina? Não, a Mina, não. Mina muito de São Paulo. Os caras de São Paulo vão ficar me gozando a beça. Você, assim, Lucrécia, sabe? Lucrécia, né? Madalena, Madeleine, ou então Viraga, né? Nome de vampirona, assim. Hein, Yuka? Nome de vampira? Como é que é o nome daquela novela que você assiste, a Casa de las Flores, a novela mexicana? Lilith. Lilith? Lilith é o basic, né? Então, deixa a Lilith, ela fica sendo a Lilith do meu cenário, todo cenário tem que ter Lilith. Então, tem que ter uma, né? Tem que ter uma. E tem a Lilith, exatamente, é a Lilith, a dama das águas negras. Entendeu? Ela saiu do diabo e veio pro meu cenário. Inclusive, asas negras não. Asas de sangue. A asa dela não é negra, não. Asas de sangue. É aquela asa, é aquela do trailer lá. É aquela do trailer, tá aqui no Tio Neto. Tem a marca. A marca do sangue. A marca do sangue, the blood. Tá, agora eu fiquei com medo. A marca do sangue. Exatamente, é aquela da asa do trailer. Saiu do trailer e foi pro jogo do Tio Neto. Então, é a Lilith chega, aquele chifrão, aquelas asas de sangue dela, assim, e ela tá lá, conversando com o Arauto, e vocês escutam a seguinte frase: ah, então, o besouro da pestilência está, agora só tem duas opções, né, no Templo do Besouro ou na Chaga Negra dos Nabari, né? Ah, agora tem uma terceira opção. Pode estar em Alcadeste também, que aí fica doido, né? Se você estiver em Alcadeste, vai ser que é caos na cidade, vai ser doido demais. Então são esses três. Então alguém rola. Quem que quer rolar um D3 aí pra saber onde é que fica? Ó, primeiro é na Chaga dos Nabari, na Chaga Negra dos Nabari. Segundo é no Templo do Besouro, Dungeon Crawl Classic. Chaga dos Nabari, desespero total, porque Chaga Negra, tudo pode acontecer. Até a Lilith tem medo de entrar na Chaga Negra, né? Você sentiu o drama. O segundo é estar no Templo dos Besouros, que aí é Dungeon Crawl. E tem gente vivendo lá no templo, então tem mais uma terceira facção para deixar a história mais doida. E o quarto é em Alcadesh. E aí vai ser, não tem a menor ideia que vai acontecer. Você vai destruir, vou destruir Alcadesh na minha campanha. Que massa, né? Massa, mas eu don't fucking care, tô nem aí. Então quem que quer rolar? Você quer? Rola aí, Yuka. Rola um D3. D3? É. Oh, não são quatro opções? Não, são três. A quarta era o pântano, não tava no pântano. Ah, não, é verdade. Dá um. Chaga Negra! Chaga Negra! Então fala que tá na Chaga Negra, mas você escuta ele falando: está na Chaga Negra, Lilith. Aí ela sorri, bota a mão no arauto assim, ela sorri, bota a mão no arauto assim e pá, sai uma energia vermelha da mão dela, explode o arauto das raízes. Aí a Izuka grita, ah! E cai no chão, desmaiada. E a Lilith olha assim pra vocês, né? Com aquele olhar assim, uai, o que essas formiguinhas estão fazendo aqui? Assim, olha assim pra vocês. E aí, antes de cortar, o que você vai fazer, Yuka? E o que você vai fazer, Arabi? O que você vai fazer, Yuka? Ah, não sei. Arabi, o que vai fazer? O Arabi se arrependeu profundamente de não ter ficado com a Orbe. A Orbe tá com quem? Tá comigo. Tá com o Fari. Puta merda. Lembra que a Yuka, ela se transforma em animais. Lembra isso, Yuka? Se transforma em animais.
Então, transformar no... Ah. É a única saída que a gente tem. Tem um animal que teleporta? Algum animal que teleporta? Você conhece algum animal que teleporta? Aí você tem que inventar. Se você inventar um animal que teleporta, ele teleporta. É, então vou inventar, ué. Como é que é esse animal que teleporta? É um gerbil que teleporta. É um gerbil gigante que teleporta. Então, como é que ele chama? Ele chama gerbil gigante teleportador? Ou... É o... Gerbil deslocador. Gerbil. Ah, olha aí na imagens. Deslocador. Ah. É tipo um ratinho lá, não é? Isso. É um ratinho. É um ratinho. O gerbil deslocador. É tipo um hamster. Tamanho de um hamster. É que pula. É a presa. Que dá uns pulos. Isso. É a presa favorita de Pitadrodaga. É o gerbil e o rato do deserto, mas o gerbil é que eles gostam mais. Aí a seleção natural de Rhiannon, o gerbil deslocador, desenvolveu essa habilidade de teleportar. Quantos metros que ele teleporta? Não sei. Porque 50 metros. Rola um D6. Em quilômetros. Ok. Ele pode dar um teleporte desse por dia, que é pra fugir do pterodáctilo. 5 quilômetros, vocês conseguem teleportar lá pra vila. Agora, se a Lilith vai seguir ou não, não sei. Então é isso que você vai fazer? E o Arabi, você vai montar em cima do gerbil? Vou, claro. Beleza. Então agora, você gasta 2 pontos de magia. Você ainda tem pontos de magia pra gastar? Não. Vou ter que dormir primeiro. Pera aí. Você pode ver como é que tá a situation. Pode gastar estresse? Eu tenho 3 pontos ainda. Não, tem 3 pontos ainda, então beleza. Não, se não tivesse, eu ia deixar, não. Tô muito bonzinho. Pronto, então tá, agora tô com 1 de 6. E agora vamos rolar a transformação. Vamos ver se vai ser gerbil mesmo ou não. Vai ser o seguinte: no 10, você vira o gerbil e acontece tudo e você descreve como vocês escaparam. No 7 e 9, você vira um outro bicho que avoa, que não teleporta, que avoa. Você vai falar qual bicho que é. Tá. E a Lilith vai perseguir vocês. Tá. Tá? E aí a gente corta a cena assim, aqui nesse desespero. E aí na sessão seguinte, no próximo episódio, a gente vê o que acontece. Se você tirar 6, você vira um bicho que... Você vira um bicho que não voa, mas que corre. Bicho que corre? Que corre. Tá. Mas a Lilith, vocês ganham alguns momentos e a Lilith depois alcança vocês. Se um bicho que corre, por exemplo, um rinoceronte, uma coisa, alguém que corre em terreno pantanoso, assim. Então, você pode marca estresse pra você ganhar mais 1. Entendeu? E, Arabi, você pode ajudar ela de alguma forma. Como é que você pode ajudar? Eu tô rezando pro grande cacto. Tá rezando pro grande cacto? É. Então tá, você dá um apoio moral pra ela? Dá um apoio moral... Doce, e ela percebe minha devoção ao grande cactus. Ela tem minha salvação nas mãos. Beleza. O líquido que eu ainda não bebi. Então você fala assim: vamos lá. Nós temos que sair daqui. Tipo assim, você vai falando isso, né? É. Então rola 2d6 mais o seu relacionamento com. Mais o seu relacionamento com a Yuka. Se tirar 10, mais 2, ela rola com mais 2. Aí ela não precisa gastar o estresse dela, porque mais 2 é o bônus máximo. Se eu tirar 7, 9. Ela ganha mais 1. Tirou quanto? 11. Você vai rolar com mais 2 a sua transformação, Yuka. Porque você está estudando o apoio moral do nosso... Tá, do grande... Então eu rolo... Eu rolo com percepção mais 2? Mais percepção, exatamente.
Percepção, meu percepção é 2, mais 2 dá 4, é isso? 2 dá 6 mais 4. Eu já te falo de cara que você já liberou do 6. Mais 4 libera do 6, tá? Não, libera não. Só no caso de falha crítica, né? Então vamos ver. 11! Então, beleza, ainda deu então um narra. O que aconteceu, Duca? O que aconteceu? Você narra essa escapada. Ah, e aí eu transformei Gerbil gigante, chamei o Arabi. Vamos lá, Arabi! Chamei o Mangangá. Tem mais alguém? Não, só a gente, né? Não, e a Izunga tá desmaiada. E o Izunga? A Izunga tá desmaiada. Você vai deixar a Izunga pra... Eu já corri pra cima da Izunga pra pegar ela. Pegou ela? Ela se transformava. E nisso a Lilith já tá andando assim, ela tá assim curiosa, assim. O que que esses vermes estão fazendo aqui? Ela já tá curiosa e... Aí... Querendo beber o sangue, né? Ela abre lá aquela boca dela assim. Ah! E aí? Aí o Gerbil sai correndo, dá 3 pulos assim, 1, 2, 3, aí no terceiro ele teleporta. Tchibau! Qual que é a cor da energia do teleporte dele? É amarela. Amarela? Pum, vira aquele negócio amarelo, aí pum, vocês aparecem lá no meio, na frente do Farir, né? Pum, aparece aquele grise gigante assim e tal, e você vê que o Arabi tá branco. E o Arabi vai terminar e fechar a cena, fechar a sessão com uma frase desesperadora que vai ser... Manda brasa. Me dá o orbe. E aí termina aqui o episódio de hoje da Legião Voraz. Muito obrigado por terem assistido até agora. Yes! Terminamos no estresse total e estamos agora falando, nós estamos com o patrocínio da Blizzard, da Lilith. Foi cedido assim, gentilmente pra gente. A gente pagou lá, é muito caro a licença. Então a Lilith, depois agora, terminou de assistir aqui do Tio Nitro, vai lá assistir o trailer do Diablo pra você ver a personagem que entrou na nossa história, Legião Voraz. Doido demais! Doido demais. E qual que é... Ah, e o título. O título do episódio de hoje, qual que vai ser? Vocês que decidem. O Tio Nitro não decide. Que aí eu vou anotar aqui. Qual que é o título do episódio? Agora todos os episódios têm título. Qual que é o título de hoje? Hã? Desespero, né? Desespero. A batalha do Oasis. A batalha do Oasis. Do Oasis das Raízes Sagradas. Beleza. A Dama das Asas de Sangue. O Ataque dos Marcados. Hã? O Ataque dos Marcados. É. O Boa. Ataque dos Marcados? Aham. Ataque dos Marcados. Beleza. Foi demais. É, ali já dá um spoiler, né? Porque todo mundo achava que era um marcado só. E aí, mas é legal, que aí o cara vai ler e vai dizer assim, nossa, tem outro? É, como assim, doce, né? Doce. Não, não, agora tem dois, ó. Não, não, ó, juro por Deus que eu não tinha pensado em 2 marcados. Eu só na hora, assim, falei assim, o que eu posso botar ali, lá, que eles estão indo pra lá? Aí eu pensei assim, vou botar uns vorazes, assim, aí eu pensei assim, vou botar uma maga, o Gangarão tem uma maga com ele, aí eu falei assim, quer saber, imagina, doido demais, o que a pior coisa podia ter? Mais um marcado que ninguém sabia que tava na área aí, que associou, porque os marcados são muito individualistas, Deixa eu fazer uma pergunta, tu achou que a gente tava com a orbe? Não, sinceridade, não. Não, eu devia até ter pensado, mas eu não achei. Eu não pensei na orbe. Na minha cabeça não tava a orbe. Na minha cabeça tava assim, qual que é a coisa mais chocante que eu posso botar lá na ilha? Aí me veio essa inspiração. Me veio o trailer, aí me veio a inspiração, aí eu desci o bambu. Né? E é isso aí, galera. Então, terminamos por hoje. Muito obrigado aí. Obrigado, Lucas. Obrigado, Érica. Obrigado, Guilherme. Obrigado, mestre. Valeu. Obrigado, todo mundo. Obrigado. Até mais. Até o próximo. Até a próxima. Falou, pessoal. Beleza.